gente, tudo bem? Eu sei que vocês estavam com saudade de mim, mesmo me vendo hoje meio-dia, e tava com muito mais, muito mais saudade do Rafinha. Exato, a galera tava com uma saudade, gente. Mas Será? Uma saudade que, que não cabia dentro do, do coração. Né? Será, Rafa? Calma Será também. Que tavam? Será que estavam? Comenta gente? aí, quem não tava com saudade do Rafinha. É, não precisa comentar, não, Pra gente, gente ter tá pra, pro chat bombar. E a gente tá aqui por, por uma causa muito especial. 6 horas da tarde, primeira vez que a gente está aqui à noite para entrevistar Douglas Souza. Uma causa especial. Eu sou uma causa. Você é, é um acontecimento. É um acontecimento, <laughs> entendi. Você Obrigado. É Nossa uma outra. Senhora. É a primeira pessoa. É a primeira pessoa do esporte que senta nessa LGBT mesa. LGBT aqui, falar. Ah. Não, não, LGBT não. não é a primeira pessoa, não. <laughs> Todo mas dia é. sento LGBT <laughs> com a gente aqui, ó. É, mas, é. mas do mas, esporte, Mas é brasileiro. a primeira pessoa do esporte. Que não, mas tu também é meio esportista. Não, eu sou, cara. Você é esportista, né? Pô, eu sou ah, terrível. Amor. Terrível. Nossa, péssimo. Ah, eu não terrível. sou muito boa também, mas o Rafa. Não, eu sou terrível. Eu sou terrível. Ah, mas é normal, gente, assim. Né? É que é meu trabalho. É normal né? vocês serem péssimos e eu ser Não, não, mas é porque, tipo, assim, 90% das pessoas não têm esse contato com esporte. Então, tipo, eu acho que é meio comum, assim, você ser. Ruim, né? Ah, eu tô Fisicamente ser é ruim, assim, entendeu? Pô, tá. eu era tão ruim, mas Gente, tão mas é, ruim. é porque o, o máximo de contato que as pessoas têm com esporte é na educação física, na escola. É. Se formou, eu acabou. Faltava. Nunca mais, entendeu? Faltava, matava aula, uhum. entendeu? Depois disso, acabou. É. Então é comum as pessoas não terem todo esse negócio da coordenação. De tipo, vai, ah, vou acordar de cedo, vou pra academia, vou não sei o quê. Acho que é normal, entendeu? É. Entendi. Tá, a gente vai pra vinheta, a gente já volta isso. nesse assunto, eu quero continuar esse assunto. É, vamos pra tudo. vinheta antes né, que a gente tem todo um combinado aqui, eu e vocês, né? É. Mas tá, você sempre foi bom em esporte? Porque eu sempre fui horrorosa e tu também, a gente nem é, comenta. Eu, né? eu era o pior, eu era o último a ser escolhido sempre. E tinham pessoas, porque assim todo mundo fala, ah, eu era o último a ser escolhido. Comum, eu acho. Mas tinha gente que falava assim, pô, o Rafa estraga o jogo. Sabe, eu era cara! tão ruim, eu era tão ruim. Nossa, mas é magoa, até. Negócio, é bullying, né? Já foi um bullying. <laughs> mas todo mundo passou por esse momento de estragar. Eu também passei por isso, tá? Quando não. eu comecei, Sério? juro por Deus. Quando eu comecei a jogar vôlei… Gente, porque assim, é... eu comecei muito novo. Então quando eu tinha, sei lá, os meus 12, 11 anos de idade eu ia jogar com a galera que tinha 20, tinha 18. Então ah, eles já estavam num ruim. outro, é, entendeu? Ah, eles estavam num aí... outro momento e tal. E eu não sabia fazer nada, e eu era aquele último a ser escolhido. Que a galera, tipo assim, era eu e meu primo da mesma idade, né, muito muito novos e assim, tal, e aí eles falavam tipo assim, ó, vocês vão vão estragar o time, e aí ficava tipo um pra cada lado, aí formava o time e volta, e era isso, entendeu? Só que aí a gente começou a evoluir, você começa a querer mais buscar mais e tal, e aí até chegar o profissional, hoje em dia, eu sou a única profissional e todos aqueles, nada ah. na vida, é isso. <laughs> então, mas por que você jogava com uma galera muito mais velha, não entendi Cara, não, é mas nisso aí não era nada de, de, de times, assim, era um, ah, tá. era um negócio que essa galera, esse grupinho que já jogavam na, na cidade, eles alugavam a quadra, por exemplo, no domingo, domingo à tarde, sei lá, ah, duas horas entendi. da tarde. Aí um grupo de amigos lá, só que isso aí é eu meu primo, entendeu? De abusadas. A gente ia lá, zero convidado, não convidava a gente, não, mas a gente ia ah, mesmo entendi. assim. Porque era a coisa do vício, entendeu? Eu já tava viciado em jogar vôlei e queria. Treinava a semana inteira. Semana inteira né? era tipo terça, quinta e sexta. E aí no domingo a gente ia lá bater uma bola. Você sempre gostou de, de esporte? Então, não sempre, né? Eu tive um negócio da bronquítica, e eu tive que. Eu, é, os médicos falaram pra minha, minha, minha mãe, minha família e tal, que eu tinha que fazer esporte. E aí tinha aquele negócio da natação, né? Eu começo com ah, esse negócio da natação, que é super bom pro pulmão, não sei o que, Eu não sei, nunca fiz natação. Mas tinha isso. E aí eu fiz várias coisas até chegar no vôlei. Eu fiz ginástica olímpica, fiz atletismo, fiz capoeira, fiz um eu? monte de coisa, assim, até eu chegar no vôlei. Porque aí eu era um dos mais altos da minha turma e tal. E aí, foi isso. Nossa, esse rolê da bronquite também foi falado pra minha mãe. Mas no, no meu caso, não colou. Você tem, tem bronquite? Eu tenho bronquite, tenho asma até hoje. Sempre fui uma merda em qualquer esporte que eu tentei fazer na minha vida. Mas você não faz nada? de tipo academia, nada, nada, nada? Não, não ela eu faz, faço. Ela faz. E irrita ah. bastante, que é cedo. É cedo? 5 horas da manhã, você vai ver um stories dela, ela já, tá, lá, já tá de cabeça pra baixo, já, já fez o yoga, chá dela, já fez o que yoga. Eu irrita. esse ponto. Irrita. Não, eu, não. eu tomo irrita. um chá, medito, faço yoga e aí eu vou pro crossfit, com um pouco de droga um pouco de salada. Não é, não é pra irritar? Eu irrito. Não, aí é um… Não de pra vida. Mim é É um estilo de vida que… É, que não dá pra mim também. É um estilo de vida. Não, tô de boa. Obrigado, eu passo. Te eu agradeço, mas eu, eu passo. Mesmo, mas também que eu queria ser bom em esporte? Porque eu acho que te... existe… Tipo assim, crossfit é um esporte. Só que eu faço sozinha, então pra mim não conta muito. Porque eu queria esse senso de coletivo, sabia? Tipo, ter os amigos do esporte. Eu também queria. Eu juro, eu tô falando sério agora, e... tá? Aí. Não, não é legal. Os amigos do esporte não é legal. Não, então… Conta pra gente, Exato, conta pra gente. Exato, é, não tem… Calma aí. Não, tem coisas muito positivas, igual a Gabi falou, né? Tem esse negócio de você nunca tá sozinho, hum. né? Isso aí, pra quem gosta, é maravilhoso, mas é uma coisa que eu sofri muito assim no começo. Sério? Muito, porque eu, eu sou leonino, gente. Eu gosto assim de, de brilhar, entendeu? Uhum. Eu gosto de. Tem essa vibe, entendeu? Ah. De sozinho, adoro. Só que, tipo, no esporte, principalmente no vôlei, que eu acho que é o esporte mais coletivo do mundo, assim. Uhum. Porque você não pode ter, por exemplo, duas ações seguidas. Você precisa dar uma manchete, aí a segunda ação a outra pessoa tem que fazer para depois você fazer uma terceira ação. Então, assim, é, é tudo muito coletivo e eu morei, por exemplo, num apartamento bem no comecinho da minha carreira, que era tipo eu e mais 13 adolescentes, assim, então você imagina eu tinha 14 anos, 14, 15 anos e mais um grupo de adolescentes, gente, é assim, tenebroso você imagina você morar numa casa fedia, cara, desumano, entendeu? o <laughs> povo numa num, descarga não dava você, <laughs> Nossa. a gente só limpava eu não tô brincando, <laughs> que vergonha né? que como como? a gente só limpava o banheiro quando sentava assim, em pilhas, assim, o negócio da Ai, que nojinho. É, não, imagina, gente. Os homens, naturalmente, são um pouquinho, né, mais assim, descuidados. É... Descu... Não vamos falar porcos, não. É... Somos descuidados um pouquinho é... mais das meninas, Vamos de porco? Entendeu? Vamos usar porco, será? <laughs> vamos de… Vamos, <laughs> vamos. Vou estar tá aceitando. Mas era, era isso, sabe? Tipo, a gente só lavava louça quando o técnico chegava lá, entendeu? Ele chegava de surpresa, no meio da semana, assim. E tinha piras e piras de louça, Nossa, então tinha tudo gente. isso, é. E aí, não é muito legal, entendeu? Essa convivência. Você não tem privacidade, entendeu? Não, não tem. Eu lembro que, eu, gente, olha as coisas que eu fazia, gente, meu Deus do céu. Eu, uma, né, uma criança viada, né, eu tinha 14 anos, pra mim era uma criança praticamente. Eu assistia Glee na época, que eu amava, era uma das minhas uhum. séries preferidas, e saía um episódio por semana. Eu tinha que me trancar no banheiro, eu ficava 40 minutos, que era o episódio, 40 minutos trancado no banheiro, com fone de ouvido, com o notebook lá, quem me olhava pensava que eu tava fazendo outra coisa, né? Mas eu tava assistindo Glee. <laughs> era, era o meu tempo que eu tinha pra fazer alguma coisa, era o tempo no banheiro trancado. Porque de resto era tudo num grande coletivo, É, não, e aí é um monte de coisa. Aí você vai parar pra assistir alguma coisa, e aí é um sapato voando, é não sei o quê, Ai. aquele monte de coisa acontecendo, aí é um, uma caixinha com funk tocando no fundo, então você não tem essa paciência, então tinha muito muito disso também. Nossa. Essa parte do coletivo ali de você não ter uma privacidade, é babado. Mas, na época você já achava isso desconfortável ou você começou a achar quando você foi ficando mais velho? Porque com muito... 14 anos é tudo um grande oba é... também, né? É. Eu não, eu já odiava. <laughs> Sério? Eu já odiava. Eu era filho único, eu sempre fui filho único. Aí, eu, eu não tinha tudo, assim, quando eu saí de casa, vim de família muito humilde e tal, e... mas eu tinha o meu quarto, entendeu? Tipo, eu tão treinava, passava o dia inteiro, sei lá, estudava de manhã, à tarde treinava, chegava à noite destruído. Ah, eu vou aqui fazer a minha lição de casa, acabou, tô descansando, tô na minha. Lá não tem isso, entendeu? Tipo, quando você sai de sua casa, primeira vez, não tem essa vibe, é, tipo, toda hora tá acontecendo sei, um monte já. de coisa. Então, os os seis primeiros meses, para mim assim, eu queria, eu ligava minha mãe todo dia. Mãe, quero voltar, não aguento mais. Eu odeio gente. esse povo, sim. Eu odeio esse povo É, não, era balado. E, gente, eu era o único viado no meio de todo mundo. Então, tá. assim, é, era muito difícil. Então, vamos, já vamos, é, vamos falar sobre muito. isso. Mas você já sabia, assim, se já, já tinha já. essa. E a sua família? Já sabia? Né? Não, não sabia. Não, então, porque quando eu saí de casa com 14 anos, eu era muito novo. Então, eu não tinha muito esse negócio de me relacionar com outras pessoas, né? Naquela época não. E aí é, eu fiquei aquele primeiro ano assim, só jogando vôlei, curtindo a experiência de tipo, nossa, vida nova, aprendendo a lavar uma louça, aprendendo uhum. A, a, uhum. a, sabe, tipo, coisa, roupa e tal. E aí, no segundo ano, eu tava no primeiro ano do, do ensino médio. E aí tem aquelas paqueringas, não sei o quê, não sei. Aí tipo, eu falei, gente, quer saber? Vou tentar namorar uma menina. Aí tentei namorar a menina, que era. Foi tipo ter uma confusão assim na minha cabeça, porque eu, eu gostava de passar o meu tempo com ela, me divertia com ela, sabe? Eu gostava é. muito dela, achava ela uma pessoa agradável. Eu ia Gabi. <laughs> É, mas acho que vocês nunca namoraram, eu acho, É, né? não, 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 não. Mas não. a gente já entendeu antes, é, a gente era só amigo É, mas é, a gente entendeu? gostava. A gente, eu gosto de passar um tempo com ela, assim, mas ah, entendi. só isso. E aí eu acabei confundindo as coisas. A gente fala, tipo, ah, vamos namorar, não sei o que. E aí começamos a namorar, não sei. Quando que, minha mãe, minha mãe já, já imaginava, né, que eu, que eu era que eu era gay. E na hora ela, tipo assim, surtou. Ela falou assim: não, menina, você tava tá me zoando. Que você, você tava tá... namorando uma menina? É. Ah! Ela ficou louca, ela. Se fosse qualquer pessoa, ela ia ficar muito louca. Minha mãe é ciumenta, né? Filho único. Ela, não, na crise se namorando. Você não saiu de casa pra você ir namorar, você saiu pra ir jogar vôlei, você vai jogar vôlei, não sei o quê. Eu tive que desligar na cara dela, porque ela não tava Gente. deixando eu falar, assim, foi, foi babado. E era muito amor, eu acredito. É, é, exato. Eu espero que sim, né? Eu não ciúme e tal. E aí, depois de um tempo, né? Tipo, ela foi acostumando com a ideia, mas ela foi deixando, assim, porque também ela não tinha muita coisa a ver, né? E aí, depois de um tempo, a gente terminou e tal. E eu também já tava apaixonada por um menino, mas não contei nada para ela. Só fui contar para ela, tipo assim, em 2016, na minha primeira Olimpíada. Que a gente foi conversar sobre isso, assim. Nossa, então você passou muito tempo, tipo, não falando sobre isso. É, porque assim, como eu, eu, eu saí muito cedo de casa, eu na minha cabeça, tipo assim, ah, a gente morando sozinho, eu tenho minha vida, entendeu? Eu não preciso necessariamente chegar para minha família, porque uhum. uhum. para mim não era, uma, é, não era uma coisa natural, tipo, fazer aquela reunião de família e falar, tipo assim, ai, quero contar alguma coisa, sabe? Tipo, olha, eu gosto de beijar meninos. E eu não achava isso natural, então, tipo, uma pessoa heterossexual não fazia isso. Uhum. Então eu falava, tipo, pai, ah, eu também não tenho que fazer. Eu, no dia que eu aparecer namorando menina, um menino, eu vou chegar e falar, gente, ó, meu namorado. E essa é isso que aconteceu, entendeu? Uhum. Só que aí foi passando, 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 e aí foi isso. Aí eu comecei a namorar, aí no, na Olimpíada no Rio 2016 que aí que ela me, veio me perguntar tipo pai ah, por que, que o, o seu amiga Falou: pergunta amiga é. né por que, que seu amigo não tá vindo aqui assistir junto com a família, não sei o que, os jogos e tal? E aí, ó, ah, porque ele tem vergonha, não sei o que. Aí ela começou a falar de tipo, ah, não precisa ter vergonha, a gente sabe que é seu namorado, não sei o que, a gente te apoia, a gente chama, é, aquele negócio Ai, todo. Ai, que foi, fofa! Foi legal, Nossa, sua mãe fofa. foi super fofinha. Eu tenho, eu tenho o print da, das conversas da, do WhatsApp dela mandando essas coisas para mim, foi super bonitinho. Que Ai, legal! Que legal que ela fez isso. Foi. Nossa, é, a gente bom. sabe que não é, não é tão Não é a maioria do que acontece mais na maioria. 2016 menos ainda, né? Só a gente tá falando de Exato. tão pouco tempo, na verdade, uhum. mas a gente sabe o quanto a gente deu uma movimentada. Já mudou né, muita nos últimos coisa, anos assim. é, sobre esse assunto. E daí a sua primeira Olimpíada, então, foi Rio 2016, é isso? Foi, Rio 2016. Eu tinha 19 para 20 anos. Nossa, eu era uma ninfe, cara, <laughs> tão nova. E daí, como foi? Nova. Como foi? Cara, foi muito doido, sim. porque eu era muito novo. Eu acho que a primeira competição grande mesmo que eu tinha participado pela seleção tinha sido em 2015, um ano antes que foi o Pan-Americano. que Eu fui um destaque do time e tal. E aí, no ano seguinte, eu tinha tido a minha primeira oportunidade de jogar a Superliga, que é o campeonato profissional aqui uhum. no Brasil como titular porque até então eu só tinha jogado eu tinha jogado metade de uma como titular e depois o, o cara que era mais velho ele já tinha voltado de uma lesão e tal então aí ele jogou o resto do, do retorno e os playoffs e aí eu joguei e tal aí foi a primeira situação onde meu técnico chegou pra mim e falou assim vi olha é, já pensou em quem que vai quem são os jogadores que vão para seleção Aí eu falei, que vai pra Olimpíada? Eu falei, tipo, não, né? Não tô pensando, tô vivendo aqui, tô jogando e tal. Ele falou, não. Ele falou, ó, então, esses são os três ponteiros. Eu falei, não, o nome dos ponteiros são os três ponteiros que eu acho que já são confirmados. E eu acho que você pode ser o quarto ponteiro. E aí, eu falei, tipo assim, você tá meio doido da cabeça, né? De, pelo amor de Deus, eu sou muito novo. Pela, tem uma lista aí de, de nomes, não sei o quê. Ele falou, não, eu acho que dá, tem chances reais, não sei o quê. Vamos treinar seu saque, que eu acho que é o que... Um ponto que tem que melhorar, que sabe que vai fazer o Bernardinho virar e falar assim: o Douglas tem chance Aham. de. Ir. Nossa, esse treinador foi tudo também, né? Foi, o Marcos é. Pacheco, inclusive, um beijo. Amo ele, a família dele, ele é maravilhoso. Foi, foi muito legal, assim, pra minha formação, sabe, de atleta. Uhum. E é engraçado que a gente brigava muito na época. Eu era um adolescente, gente. Nossa, ele pegava no meu pé, eu tinha a idade da filha dele, que ele uhum. tem uma filha e tal. E eu tinha muita idade da filha dele. E ele falava isso direto, assim: tipo, ele falava pra esposa dele, que a esposa dele também amava ela, a Joyce. E aí ela comentava, e falava assim, Douglas, você mexe com o Pacheco de um jeito. Porque ele chega em casa, ele fala… Nossa, cuspi. Ele fala… É, o, o Douglas, ele age igualzinho a Maria… A, era Maria alguma coisa, era Duda, que a gente chama de Duda. Igualzinho a Duda. Tipo, ele é a Duda para mim, assim. Então, tipo, ele fala, ele faz uns olhares, não sei o que, e eu vejo a minha filha nele. Então, assim. Mas no um ranço. É, entendeu? <laughs> Tinha tudo isso. Mas era. Ele foi muito legal comigo nessa situação e tal. E aí a gente começou a, a dar um foco ali no que ele queria e tal. Fomos melhorando. E aí no final da temporada teve a convocação, né? E aí eu já fiquei, tipo, meu Deus do céu, eu estou ali numa, numa disputa. Não era, tipo assim, já tá certa pra Olimpíada. Não era. Ah, tem, era uma... tipo, um teste? Então, é porque, assim, pra um campeonato, pra seleção, não, não são convocados já o, os 12, ou hoje em dia é 14, né? na época era 12, os 12 que iam participar do campeonato. É, tipo, é uma lista. Então, é, tipo assim, são 20 nomes que são convocados e desses 20, só 12 vão. Uhum. Então, aí, você eles, o, o Bernardo, né, a comissão técnica faz amistosos, faz não sei o quê, viagem, não sei o quê, pra ir nos treinos, eles vão, tipo, peneirando e chegando a falar assim, ó, oh, acho que esses são os 12 melhores, vai esses 12. E vale muito... É, o bastidor também, na, nessa escolha, assim, por exemplo, quem é mais comportado, quem faz quem é as coisas grupo. no horário, é, hum. grupo, É, não, isso, no horário no horário todo mundo. Não, acho, não. Que, acho que sim, acho que é um todo. É um todo. Entendeu? Porque, por exemplo, ele não, não pode levar, não faz sentido, você levar um cara que ele não é bom de grupo, entendeu? Que as pessoas não gostam dele, que dá trabalho, entendeu? Tem tudo isso. A questão Nossa, do horário, eu acho ia que não. não ser convocado, infelizmente. <laughs> Nossa, ninguém gosta de você. <laughs> que isso? Não, mas eu fico pensando, por conviver em grupo? É babado? É, não é fácil, não é simples? É, você tem que ser um pouquinho político, assim, né? Você tem que é, fazer uma vibe com todo ser, mundo, né? é. E que senão você fica com Deus. Porque não adianta você também ser só bom, entendeu? Você tem que ser bom dentro da quadra, Legal. mas você também... É, você tem que lidar muito bem com todo mundo. Se não, se tiver alguma coisa que vai dar uma treta... Imagina dar uma treta no meio do campeonato, é, e aí? Exato. Aí o povo começa a sair no murro, no meio do negócio, entendeu? Mas dá pra separar bem, né? Tipo... Time, time, ali na hora do jogo, bora lá. Eu acho que não dá, então, porque… Então, mas assim... na seleção é diferente, né. Se é... for no clube… <laughs> tipo, desculpa, vou falar, rápido, Desculpa, eu cortando rápido. Imagina, vai lá… Não, é que eu tô rindo, porque assim, não sou influenciadores. Que cada um decide seu hotel… Exato. <laughs> o é, grupo é... vai todo junto, e é, é um obrigado a comer… É... é um confinamento. É tipo um Big Brother, é... só que cada um… Você pode estar com o seu celular, né? Diferente. Mas assim, você não escolhe o seu quarto. Exato. Com quem você vai ficar? Não escolhe nada disso. Tem tudo Nossa, isso. Nossa, gente, entendeu? tem que estar tá bem empolgado. Não escolhe nem, a, nem assim, óbvio que não, não estando jogando, tu, você deve escolher a sua roupa, né? Mas, o acho, número? Não, roupa assim. Mas nem marca eu acho que pode, né? Você não, não Por exemplo, se você, é, se você é patrocinado ah. por uma marca, não, você não pode, pode usar não. outra. Por exemplo, eu sou da Adidas. Amo, sou embaixador da Adidas. E, e lá eles são patrocinados por uma outra marca eu não lembro qual que é a marca mas, mas enfim patrocinado por outra marca uhum. e para eu usar no meu tênis da Adidas eu tenho que ter um documento a Adidas ah. tem que fazer tudo babado para eu entendeu provar que eu tenho que usar esse tênis entendeu Olha que senão eu pago Nossa, multa nisso é... é... é é todo. É uniformização, é tudo. É eles que te dão e você só segue os negócios, entendeu? É babado. Nossa. Tá. Isso eu acho que talvez seja um, um rolezão. Porque, tipo, esse role de influenciador. Se você tem alguma treta com alguém, na hora de gravar uma publi, na hora de gravar qualquer coisa que você precisa gravar com essa pessoa, sorrisão. mas é rapidinho, Sei a face é, é, um minuto, é, 30 segundos. Exato. É. Agora imagina é, jogar. Então... Campeonato, viagem. Vai você pra Turquia. Confiar, vai é, essa pessoa. Quero ser obrigado a ser amigo da pessoa. Eu é. <laughs> entendi. Você tem que confiar na pessoa, assim. Porque, no normalmente, ali decisivo do jogo é, são vocês que tá na quadra. É. Se você não confia na pessoa, pode fazer isso. É, assim. e, e pode. pode. E se perder, você perde junto, entendeu? É, tem tudo isso. E não pode culpar ninguém, né? que tipo, se perder é culpa de todo mundo. Exato. É, tipo, de, é o coletivão, assim. Isso aí é, é fato. Nossa, gente. É isso vazio. era muito novo tendo todas essas percepções, sobretudo. Você era muito novinha. Tinha, é. Tinha e não tinha, assim. Eu sabia mais ou menos como é que funcionava as coisas e tal, mas também eu tava só, ai, vivendo, sabe? Tipo, em busca de um sonho de ser campeão olímpico. Vamos lá, que, gente, é o auge pra um atleta uhum. ser campeão uhum. olímpico, entendeu? Tipo, você imagina você ser um semideus, entendeu? Eu pensava isso quando eu era mais novo. Eu falava, tipo, não, lógico. A gente aprende isso na escola, gente, na aula de história. Uhum. Tipo, lá no Olimpíada, não sei o quê, os gregos, é quem vencia a Olimpíada era considerado um semideus. E eu falava, eu vou ser um semideus. Ia ser tudo. Gente. Então tinha tudo isso, assim. E aí você tinha que lutar pelo seu espaço, você estar entre os doze para chegar lá na Olimpíada, entendeu? Daí você chegou. Aí eu cheguei. Aí você chegou, foi lá, uhul! Foi tudo. Na primeira Olimpíada eu não fiz nada, né? Que eu, eu era muito novo, fiz merda nenhuma. Eu fiquei lá no banco dando força. <laughs> não, nos treinos também, gente. É porque assim, a, a galera não vê isso, não tem essa noção. Mas, por exemplo, pro time titular eles estarem bem, jogando bem, com ritmo de jogo, não sei o quê, eles têm que ter um time reserva competitivo tanto quanto. Pra jogar porque, com eles? Exato, pra treinar. Entendeu? Porque senão, se o time titular é muito melhor que o time reserva, e aí eles dão um couro um time reserva todo o tempo, chega no Nato, gata, beijo, fica com Deus. Primeiro. Nossa, eu nunca tinha pensado nisso. Né? Exato. Então tem tudo isso? Não, e foi julgado pra caralho nesse primeiro. Ah. Ele pode falar palavrão, tu pode. pode. Eu Fiquei à vontade. Muito palavrão, Fiquei vontade. E aí foi muito julgado nesse primeiro. Por então, porque eu, eu entrei pouquíssimo. Eu entrei um jogo só, que foi assim, no momento que o time tava perdendo horrores e tal. E aí eu entrei. É, tava tipo na merda. <laughs> e te colocaram. E, tipo, Ai, falaram, tenta salvar. Eu, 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 eu. Mostra o quanto você é bom. Foi isso. E aí, a gente <laughs> perdeu e tal. Foi esse o momento que eu entrei na quadra. E aí, tipo assim, julgamentos de tipo, nossa, Douglas não merece ser campeão olímpico. Douglas não sei o quê, não, não fez nada, não sei isso, aquilo. E você também, eu Começou... acho. Começou, né? Um alto... Uma alguma... autoestima. Pois é, e aí você começa, tipo, se questionar e tal. Só que aí depois rolou, né? Dois anos depois rolou o Mundial, né? Em 2018, uhum. que aí eu fui um dos melhores ponteiros junto, né? Do Coisa e um beijo fica com Deus também para quem duvidou Nossa eu nunca tinha parado é, vale. de pensar nisso eles misturam o time tipo assim um pouco dos titulares um pouco dos reservas aqui um pouco dos titulares um pouco dos no reservas. começo da temporada no começo dos treinos sim mas quando tá chegando o próximo do jogo não Você tem que já colocar o time que vai sair jogando para você já entrosando já ter uma noção ah, e tal saquei. É. e aí tem toda tipo estratégias assim de tipo são seis jogadores aí esses três vão forçar o saque esses três vão ser um pouco mais tático entendeu uhum. tem tudo isso Aí, tipo, esse aqui é o bloqueio melhor, então a gente vai fazer uma defesa aqui. Esse daqui, o bloqueio não é muito bom, a gente tem que montar uma defesa atrás desse bloqueio. Tem tudo Nossa, isso, são gente. estratégias que a gente vai fazendo em, em torno dos que estão jogando, entendeu? Que grande trampo do eu, treinador, eu né? Eu não tenho a menor ideia do, do que está falando, da certo. ponteira, ponteira. É, e... Também não tem a menor, é. mas eu tô aqui, ó, total. Acho que, acho meu que vídeo, a única coisa aqui. que eu sei real, assim, do bolo, é o saque. Tem a hora do saque não, mas lá. Mas também se não soubesse nem isso, <laughs> é, né, Rafa? É o início, é o mínimo, né? Pelo tem a hora do <laughs> saque. Bora, não sabia nem isso, Ravinha. Acabou. Pelo amor de Deus. Tem a hora, hora do Deus. saque, vai lá, saque. você sabe sacar, pelo menos? Cara, Por baixo, né? Aquele por baixinho. Porno. Nossa, você tá humilhando muito. Não, eu sei fazer aqui. Pô, aqui, ó, pega Aqui e eu vou. Eu tenho Pô, um Pô, eu uma acho sem assim, eu jamais eu... teria coragem de fazer isso hoje em vídeo, assim, jamais. É, também. <laughs> porque, gente, Não, eu tô... é porque, hum, cara, vai ser muita vergonha. É é que, é que, assim, eu acho que é muito talento também. É, é talento, treino, treino. Não, tem, mas, tipo assim, gente, você fazer isso não é seu trabalho, entendeu? Então, tudo bem. Gente, eu também, é horrores. A gente passa vergonha horrores também, é normal. Não, mas eu nunca vi, pelo menos. Alguém errar um saque num rolê de vôlei profissional. I, claro que é. Erra, erra, eu nunca né? vi. Muito. É, erra muito, Mu, é muito, é muito. É muito comum. Em não, gente, é errar de comum. tipo assim, não de você não conseguir acertar. Ah, tô falando de não conseguir ah, acertar não. a bola. É que a Gabi já tá não ah, acertar não, de a não. bola. Não conseguir acertar a bola aí também. É, é que, que é, que isso é uma acontece coisa que comigo. pode comigo. Que é uma coisa que não. pode acontecer com a gente aqui. Não, é isso é. que eu tô falando. <laughs> pra gente, uma coisa que tipo, dá vergonha, assim… que não é muito legal e não é comum no profissional também, é quando a gente dá o famoso badá, que é o badá rede. Sabe? Que, tipo, o, o cara ele saca, a bola tipo, ela não toca nem na fita de baixo, assim ela passa reto por baixo. Isso aí, tipo, é muito. Tem vários vídeos no YouTube fazendo isso. Eu não. Eu não, graças a Deus. Tu nunca fez uma dessas. Não, mas eu tenho um amigo que fez, eu adoro. Mas os eu... meus amigos que fazem. <laughs> Nossa, já manda no WhatsApp, no grupo, não sei o que. É maravilhoso. Tem uns caras que sacam no poste, assim, sabe? No negócio que segura a uh -huh. rede. E aí sai, gente, é maravilhoso. Eu adoro ficar zoando. Porque pode dar aquela batidinha na rede, mas cair do outro lado tá pode, tudo certo. Pode, é. tá tudo certo. O negócio é tipo: é esse erro, que ele é um erro grotesco, de, tipo, não. Pegar em nada na rede, entendeu? Ou em na, nada na rede ou no, na antena. Do é, do poste ser babado. Ah, entendi. Nossa, eu. Ainda bem que eu, é. que eu não tentei, viu, Rafinha? Ainda bem tá. que eu tive essa noção. É, a gente, mas a gente não vai, vai seguir sem tentar, porque então, é. né, cada um tem seu trabalho. Exatamente, exatamente isso. É, mas daí você foi, então teve o um Mundial e você foi já. É. Como você disse? O, do quê? Um dos melhores. Ah, foi. Foi eu Mas, e mas o... qual era o cargo ali? A... Ponteiro, ponteiro, Ponteiro. que é uma ponteiro. posição do ouro, isso. Ah, eu que achei que era posição. ponteira. Não, é ponteiro. A ponteira é do feminino, né? Aí ah, eu a ponteira tá. e o ponteiro. Entendi. Aí o... foi eu e o... um polonês lá, que é a dupla, né? É a escolhida dupla. Ai, Aí foi eu tudo. e o polonês que fomos os melhores do mundo naquela ocasião. Entendeu? Uma vibe, né? É sobre é. Isso, né? Dois anos antes. Você entrou só pra perder, pra ajudar. Exato, não pra perder, desculpa. Exato. Desculpa, você entrou. Você <laughs> entrou. <laughs> tô super bem acostumado. Ah, você superou, superou, você superou, superou né? Com isso, Esse tá tudo Rio bem, 2016, você superou. Quem nunca, né? É, Quem nunca, né? Quem nunca, é nunca, exato. Quem nunca entrou pra perder nas Olimpíadas eu no eu seu sei. país, no seu país, né? No seu país. É, exato. Mas daí, dois anos depois, Mundial. E daí, três anos depois, porque teve né, a pandemia, as Olimpíadas foi jogada aquele pouquinho pra frente, ali um ano pra frente, né? Foi. Daí, Olimpíadas, a sua vida aconteceu e você mudou de vida, eu acredito. Foi. Porque você teve uma exposição muito grande. E acho. Eu meu OnlyFans, aí teve a exposição. Ah. <laughs> é. <Jamais. risos> eu fiquei porque, assim, assim, ó. Caraca, eu não vi essa história. Eu não vi essa história. <laughs> é. Não, mas a gente tava conversando na reunião de pauta, que daí foi também muito sobre. É acho sobre redes sociais, Instagram, Stories, que também foi a primeira Olimpíadas que teve esse bastidorzão, uhum. eu acho, né? Uhum. Porque 2016 não era tão forte, que eu que não criei, era... né? <laughs> não que... era tão popular essa história de mostrar e as pessoas terem acesso, né, segundos depois do que aconteceu alguma coisa uhum. na concentração. E foi o que você mostrou muito e daí você explodiu de uma maneira absurda aqui no país. Como foi essa história toda? Como isso tudo aconteceu? Conta pra gente. Foi loucura, assim. No, no dia que aconteceu... Porque, assim, eu já tava fazendo isso há muito tempo, assim, de gravando o uhum. nosso dia-a-dia -dia e tal. Quando a gente, desde que onde a gente chegou em Tóquio, até antes disso. A gente foi jogar um campeonato, uma Liga das Nações, que é um preparatório pra Tóquio e tal, né, as Olimpíadas, que foi na Itália. A gente passou um mês lá. Inclusive, tava no meio do negócio da pandemia, né? A uhum. gente fez um... um... Foi em bolha, um formato bolha lá, o campeonato, que a gente não podia sair. Era um confinamento real, que a gente não podia sair durante um mês. Aconteceu o campeonato, Nossa. a gente não podia sair do, do hotel. E assim, tinha uma linha, fazendo só, tinha uma faixa que, que ligava o hotel da, da praia. E a gente tinha um espacinho na praia que a gente podia ficar ali. Então ali, como a gente tava tipo assim, gente, não tem nada pra fazer, tipo, a gente vai do uhum. quarto pro treino, do treino pro jogo, do jogo, sabe? Tipo, não tem o que fazer. Aí um dia que a gente ia de folga, vamos todo mundo pra praia, Curtieba. Eu tava, tipo, gravando, criando conteúdo sabe? Ab Abri a caixinha de pergunta toda semana, enchia o saco dos outros, do meu companheiro ah! de quarto. Então eu fazia, eu tava me divertindo horrores. E aí, quando a gente foi para Tóquio, né? Eu tava fazendo isso também já e tal. E aí teve um treino que a gente não tinha nem chegado na vila ainda. A gente ia, faltava uns dois dias mais ou menos pra gente ir pra vila, porque a gente foi pra lá pra fazer uma adaptação. E a gente ficou, tipo, acho que uns cinco dias fazendo a adaptação num lugar de treino lá que o Kobe tinha feito pra gente, né? Que é o Comitê Olímpico Brasileiro. Tinha feito pra gente. Aí, é, uma, um colega companheiro lá da equipe filmou eu, antes do, do treino, o treino não tinha nem começado ainda. Eu fazendo o catwalk, né? Que eu, eu descobri que é a catwalk lá na hora, porque eu nem sabia, eu tava só desfilando, como eu sempre faço. Vários dias, assim, tava desfilando e tal, e ele gravou, e aí, tipo, achou super engraçado. Aí, no fundo, mostra o treinador olhando, mostra ah! não sei o quê. É, ficou tipo um vídeo icônico, super engraçado, pois é. O povo rindo atrás, não sei o e eu lá, bem tranquila, desfilando, assim, ah! antes do treino. E aí, eu postei esse vídeo, ah! aí fui treinar, normal. Quando eu saí do treino, já tinha, tipo, Camila de Lucas, que tinha repostado no Twitter e tal. E eu fiquei, tipo, assim, meu Deus, a Camila de Lucas me conhece, eu fiquei, ah! tipo, muito assim… E, e aí foi isso. E aí as pessoas já começaram a dizer assim: nossa, que legal, Quem tem, é uma, esse é, tem uma gay no, no time uhum. de vôlei, assim, sabe? Já começaram a se ligar nisso. E aí, beleza. Aí passou uns dois dias, a gente foi pra vila, que a gente tava, tipo, muito ansioso pra chegar na vila. Eu também queria, porque eu já tinha ido pra uma vila, né, que tinha sido no Rio, mas eu queria conhecer essa de Tóquio, assim, pra saber o uhum. que, que tem de novidade, o que, que tem de legal, não sei o que. Cara, tinha um, um mini-ônibus. Um mini que andava sozinho assim, não tinha motorista, ele ficava andando pela vila, assim, sabe? Tipo, era muito legal. Então eu queria mostrar várias dessas coisas. E aí a gente passou aquele dia inteiro, quando a gente chegou na vila, não tivemos treino, não tivemos nada, porque a gente tinha um monte de coisa, tinha palestra pra ver, sabe? Tinha um monte de coisa pra fazer. E aí eu fui gravando o meu dia a dia. Aí eu fui dormir aquele dia, né? Foi isso, tinha gravado horrores de stories. Quando eu acordei no dia seguinte de manhã, que eu acordei, tipo assim, 5 horas da manhã, eu. Tinha tido uma insônia e tal. E aí eu acordei, o meu companheiro de quarto, o Jorge, né? Ele já tava olhando a minha cara, tipo assim, super. Sabe, tipo, olhava a minha cara e olhava pro celular dele, olhava pra cara. E eu, tipo assim, o que, que, que aconteceu? O que você é. tá olhando, assim, sabe? Tipo, já acordei assim, tudo no mau humor. para que você que tá olhando? O que você que quer? Aí ah. fui pegar meu celular. Aí quando eu peguei meu celular, tinha 101 mensagens no WhatsApp. Aí eu falei, fodeu, alguém morreu, aconteceu alguma coisa. Foi a primeira coisa que eu pensei. A gente só pensa em desgraça, né? Lógico, é, é, é. Aí fui, aí eu abri o meu, meu WhatsApp, e tinha mensagem do meu namorado. Que aí, ele falando assim, amor, tá tudo bem, não sei o quê. As pessoas gostam de você, tá ótimo, fica tranquilo. E aí, tipo assim, do que você tá falando? Aí ele, você já olhou seu Instagram? Porque o meu Instagram, a notificação é tudo desativada. Uhum. E aí eu falei, não, não vi, porque quê? Aí ele falou, dá uma olhada. Aí quando eu fui olhar meu Instagram, aí tinha, tipo... É, eu tinha ido dormir, eu tinha 243 mil seguidores. Aí quando eu acordei, tinha, tipo, meio milhão, assim, sabe? E, e aí, aí eu... tipo, Hugo Gloss repostando, não sei quem repostando, não sei que E aí, é aquela coisa, né? Tipo, de não é a questão de números, né? De, tipo, de seguidores uhum. e tal, mas tipo... As pessoas que eu admirava muito, sabe? Tipo, por exemplo, Tata Werneck, tinha uhum. Rafa Kalimann, não sei o quê, que, já, que tava no meu direct falando comigo, assim, sabe? Nossa. Falando tipo, nossa, eu te adoro, você é maravilhoso. E eu, tipo, assim, gente, o que? que que tá acontecendo, sabe? De onde tá saindo tanta acordei, gente? Assim. Pois é. Foi, tipo, muito loucura, assim. Eu amo essas histórias de quem vai dormir de um jeito e acorda é isso, de outro. Aconteceu com... é, nunca aconteceu é, comigo é também, não. É um, filme, <laughs> não, é de um filme. É um é... filme, E olha que eu durmo. Eu durmo. É. eu não É, eu é e nada mas acontece. não acontece, não. Eu te acordo tá na, na mesa. É. É, mas, é que é, mas é que é diferente né uma construção assim mas você também de uma certa forma quando você começou ou explodiu né dessa maneira tinha já um trabalho antes, antes que você tinha 200 mil seguidores, tal, tá? você já vinha fazendo aquilo. Uhum. Então, eu acho que quando a gente começou a assistir, eu até me incluo nessas pessoas todas que nesse momento conheceram o seu trabalho, é, a gente viu que você já tinha uma maneira influenciador de produzir uhum. conteúdo, assim, uhum. sabe? Você já zoava, você já sabia uh... dar zoom no Stories. Ah, não, que, não, sabe? Não, sabe Não, mas é que é é assim. Ó, é sério? Não, mas é sério isso, isso? sabe? <laughs> tem, tem gente que pega ali, meu, e ainda para fazer um zoom, assim, é, uma, é um processo. Uhum. Então você já Aprende. tinha é, habilidade no negócio da caixinha de perguntas, uhum. de responder de uma maneira. É, gostado, é, né? é. exato. E eu acho que isso fez com que o crescimento fosse muito mais rápido também. É, é pode ser. Mas como que foi tipo para galera lá? Porque do nada? Foi muito uma, um doido. grande influenciador no meio de nós assim. Foi muito doido assim, porque foi um pouco assustador assim para todo mundo. Eu acho foi um bar que foi um barco, muito, foi muito assim tuco do nada. Assim, todo mundo. Nesse dia, por exemplo, que eu tinha acordado, tinha meio milhão, eu fui dormir e já tinha um milhão e duzentos, assim, Caralho. sabe? No mesmo dia, assim, entendeu? Então, tipo, era um negócio. Eu não parava, assim, era um negócio muito doido. Então, é, era um pouquinho assustador, entendeu? Por exemplo, tinha coisas que eu fazia, que hoje em dia eu não posso fazer mais, mas, né, que. Ali na hora eu não sabia o, o poder de uma palavra, de um, sabe, uhum. de uma comunicação, assim, de um negócio simples. Por exemplo, me perguntaram nos meus stories se eu tinha conseguido comprar meu chocolate, né? Que eu sou uhum. viciado em chocolate e tal. E eu falei, tipo assim, super. Gente, despretensioso, sabe? Foi super na inocência. Que eu falei, tipo, gente, não, não consegui. Porque aqui, nos Jogos Olímpicos, a bandeira é X e a minha bandeira é outra. E eu não tenho aqui o meu cartão e tal. Tipo assim, no dia seguinte, me mandaram a bandeira, sabe? <laughs> tipo, o cartão me mandou uma bandeira lá, com… com Ai, ah, pode usar, gastar aí quando você quiser e meu tal. Deus. Então, era isso, sabe? Tipo, era uma coisa muito doida. E eu ficava, tipo, meu Deus do céu, gente. Eu, não, eu tenho que tomar cuidado com isso que eu falo, sabe? Porque, você imagina, é, era meio… Era uma responsabilidade babada, assim. Aham. Uh -huh e aí eu tive fizeram uma reunião comigo do COB também né porque eles queriam entender também o que, que tava acontecendo mentira e, daí, e teve e teve um, um momento é, que falaram assim para você pô isso não é legal você mostrar isso não é legal você expor na internet alguma pois coisa pois é assim. não porque eu tinha muito cuidado sabe por exemplo eu não filmava vestiário entendeu tipo nossa todo mundo queria de vontade, ah. tipo, vestiário quero ver rolas entendeu tipo todo mundo queria mas eu, gente, não, pelo amor de Deus, né? Vamos ter ética, não tem lugares que não dá para eu filmar. E, então eu não ficava, tipo assim, o tempo todo filmando. Eu não filmava todo mundo, por exemplo, do meu time, porque eu não tinha intimidade com todo mundo uhum. e eu sabia que isso podia ser evasivo. Então, tipo, eu filmava uhum. quem eu tinha intimidade com o Jorge, que eu brincava de dia inteiro, entendeu? Uhum. As pessoas que eu tinha intimidade, que eu sabia que eu poderia filmar sem problemas, a gente tava fazendo coisas, mas não era todo mundo que aparecia na minha, nas minhas redes, entendeu? Uhum. Então tinha isso. A gente teve esse. Essa reunião, né? Que me convocaram para essa reunião, que eu fiquei gente. extremamente cagado. Que eu falei, gente, ah, fodeu, o que, que eu fiz? você cortado por causa de rede social, sabe? Ai, mentira, você pensou nisso que... mesmo? Lógico, porque você imagina, tipo, a, a diretoria do COB, tipo, chega e manda uma mensagem e fala, tipo, olha, uma reunião com o Douglas e com o Renan, lá na diretoria. E eu, tipo assim, gente, eu nunca nem falei com nenhum diretor, sabe? Tipo, eles nem sabiam quem eu era até ontem, eles estão sabendo agora. Eles vão me xingar, eles vão falar, ó, oh, deleta seu Instagram, acabou a palhaçada, não sei o quê. Eu fiquei em choque. E aí, a gente chegou lá e eles, eles falaram tipo, que eles estavam muito felizes com tudo que estava acontecendo e tal, mas que tinha muita gente muito má no mundo, né? E que eles sabiam que, por exemplo, se a gente tivesse um resultado negativo, que as pessoas iam colocar na minha bunda, entendeu? De, verdade. ai, ah, o Douglas estava ah, ah. desfocado, o Douglas estava lá para não sei o quê, o que não é verdade e tal. Mas aí o Renan, ele me defendeu, ele falou, tipo, gente, não, porque não é assim, porque, por exemplo. É, o Douglas, ele tá sendo ele, ele não montou um personagem, tipo vou vir para Olimpíadas para brilhar fora das quadras, não sei o que. Não, ele tá sendo ele, ele tá fazendo tudo que ele sempre fez, entendeu? A diferença é que agora as pessoas conhecem ele. Então, Ai, que tipo, legal. ele não mudou, foi. Que legal. Então, aí isso me aliviou e tal. E eles queriam só saber como eu, eu lidava com isso, sabe? de Dessa responsabilidade de, tipo, cara, você sabe que se der merda vamos falar coisa com você, entendeu? E eu, tipo, gente, não, tá tudo bem, isso eu tô passando super tranquilo. Tinha, mas eu já imaginava também, entendeu? Tipo, eu falava, tipo, gente, em algum momento vai sobrar pra minha bunda, entendeu? Eu sei disso. <laughs> Mas não tem problema, não. Eu, eu tenho certeza do que eu tô fazendo, entendeu? Uhum. Tipo, eu não tô fazendo nada pra, tipo, ai, vou chamar a atenção, ai, tipo, se é, eu vou ganhar seguidores, se perder, pelo menos eu ganhei seguidores. Não, não era sobre isso, sabe? Tipo, eu tava só sendo eu e mostrando e permitindo que as pessoas me conhecessem, sabe? Uhum. Foi todo um processo, e não deixava as pessoas me verem, de verdade, entendeu? Eu me guardava, eu deixava as pessoas me colocar dentro da caixinha de você é só atleta, e foda-se, só pode ser atleta, entendeu? E eu deixava, e a partir do momento que eu falei assim, não, gente, é isso. Foda-se, eu vou mostrar mais de mim, deixar as pessoas me conhecerem. E aí acabou que rolando tudo. Mas rolou algum momento de escolha de prioridade, por exemplo? Porque, tipo, se você tivesse que escolher hoje entre trabalhar como influenciador e trabalhar como jogador de vôlei só uma das duas coisas. Então, é, eu sou jogador de vôlei, né? Tipo, o influenciador seria, tipo, um segundo trabalho. Então, tipo, é, é, é até óbvio, entendeu? Tipo, uhum. eu não, não largaria, entendeu, o vôlei. O vôlei é da onde surgiu tudo e tal. É, eu amo o que eu faço e tal. Mas, tipo, a vibe de influenciar e tal, é um trabalho, sim. Mas é um negócio, tipo, pra mim, que é um negócio, de tipo, muito de diversão. De não sei o quê, entendeu? Então, é, eu adoro fazer os dois, mas eu sou jogador de vôlei, entende? Tipo, a minha uhum. prioridade é sempre… Por exemplo… É, agora ainda não começou a minha temporada, né? Uhum. Começa na semana que vem, meu time se apresenta na semana que vem. Inclusive, tô um pouquinho desesperado, porque a gente <laughs> uhum. já vai estrear já no, em agosto. Falta menos de um mês, meu time não apresentou ainda. Amo, obrigado, time. <laughs> Mas é, eu já voltei, eu tô há quatro semanas já treinando, né? Tá eu e mais três lá, que a gente já tá treinando, nos apresentamos antes. É, Isso que eu ia falar, do… Ah, é da agenda. E aí, por exemplo, é, da prioridade, o preparador físico, ele já me passa a agenda da semana… E aí ele fala, ó. Esses, esses são os dias, tipo, ó, tem dois treinos na segunda, um treino terça, não sei o que. E aí eu monto a agenda, né? Eu junto com a minha equipe, monta a agenda em torno disso. E aí, por exemplo, se cancelar um treino, não sei o que, acontece alguma coisa. Se eu tiver alguma coisa marcada de influenciador, por exemplo, gente, eu tenho dia cast hoje, mas aí se cancelou o treino ontem e precisa fazer o treino hoje, eu vou ter que fazer o treino, entendeu? Uhum. Tipo, infelizmente, faz parte uhum. da vida é do a atleta. Tua Exato. Aí fa faz parte da vida do atleta, entendeu? Sim. E as pessoas que contratam, que a gente faz coisa e tal, elas têm que ter um pouquinho dessa noção também. que é um Sim. atleta, entendeu? Não é, tipo assim, uma pessoa comum, Sim. né? Que, que pode estar o tempo todo disponível pra fazer qualquer coisa, pra mudar a agenda, entendeu? É. Eu não posso mudar minha agenda por causa disso. Não, mas é interessante saber porque se, se a reunião que vocês tiveram durante ali as Olimpíadas fosse um rolê tipo isso tipo, tem que de deletar teu Instagram Imagina! Tu ia então? Ser deletaria Não, eu deletaria Oh, lógico, lógico, Entendi. gente, porque eu tava ali pra, pra, ser, pra jogar vôlei, entendeu? Lógico que tudo que aconteceu foi muito bacana, mas eu tava ali. O, a vibe do influenciador é um negócio que rolou, mas eu já era jogador de vôlei antes e tal. Mas acho muito difícil, gente. Ninguém quer chegar e falar assim, deleta. Mas, e, e se você não quiser responder, não precisa, tá? Uhum. Mas, você ganha, mas você ganha mais Você ganha mais grana. Jogando, é melhor... não, não, jogando influenciador, vôlei. Influenciador, influenciador. Uhum. Hum. Gente. Ser atleta no nosso país é Exato. uma vibe. É uma, é uma vibe, gente. É muito difícil é uma vibe. de verdade. É a, vibe é, da, uma vibe. é a vibe da Gabi às 5 da manhã. É a vibe é, da, não, da Gabi Não, não da a sua vibe é melhor. A sua vibe é melhor. A sua vibe é melhor. Não, gente, é, é muito difícil, de verdade. É, porque exato. tirando o futebol, né, que é muito bem pago, que é uhum. nossa senhora, é, filas, listas… o futebol listas, masculino, né, que é muito é, bem pago. É, masculino, exato. exato. É bom, muito bom frisar isso. Mas que tem listas de patrocinadores, o vôlei não é assim. Então, e olha que o vôlei é o segundo esporte mais uhum. visto do, do país. Mas a gente é, luta por patrocinador, assim, diariamente, porque por exemplo antes de ir para Itália né que eu fui no, no ano passado eu joguei no Taubaté eu joguei três temporadas no Taubaté de três temporadas é, as três a gente duas a gente foi campeão e a, a que paralisou que foi a do Covid é, paralisou porque o foi Covid e tal e a gente tava em primeiro na tabela também a gente tava num caminho também para mais um título e tal mas estávamos no primeiro em todos. Cara, foi bicampeão do, da Superliga e acabou o time. Por quê? Porque falta para o Porque Nossa. o prefeito, assim, Val, acabou, não quero mais o time. É isso, entendeu? É isso Caraca. que acontece. Então você imagina, se assim, um time que tá ganhando. Tem, corre o risco de no ano que vem acabou tudo, acabou, não quero mais. O prefeito fala foda, se não quero mais ou falta patrocínio, acabou. Você imagina um time que tá ali no meio, um time que tá começando agora, é até é muito difícil pra gente, de verdade. Eu agradeço muito, por exemplo, hoje a Farmacon de São José Vôlei, que é o que eu tô, que a Farmacon, cara, eles estão investindo, sabe, aos poucos, mas estão investindo. Isso é muito importante pra gente porque você não tem esse espaço, entendeu? E eu, eu falo isso quando eu fui fechar com eles. Lógico que a gente faz uma reunião, né? Antes porque tinha vários times que a gente já estava negociando. E foi uma das coisas que eu falei para eles. Eu falei, gente, eu jogo vôlei porque eu amo, porque eu gosto. Porque se for para pensar, eu recebo mais, muito mais. Entendeu? Tipo, o que eu vou receber na temporada eu faço em três, quatro meses sendo influenciador, entendeu? A temporada são dez meses. Eu faço em três, quatro meses sendo influenciador. Então, tipo, eu jogo porque eu gosto, porque eu quero. Lógico que a gente precisa do dinheiro também para uhum, pagar um boletos, uhum. mas tem todo esse negócio, entendeu? Nossa. É. E é muito curioso porque não tem investimento nesse pré. E aí chega na hora de ir pra uma Olimpíada, um rolê assim, a galera quer os melhores dos melhores. Né? Exato. Aí como é que você vai disputar? Contra os Estados Unidos, Exato. que sabe? tem muito investimento. Que, assim, desde o colégio. Desde o colégio, assim, tipo, que eles investem. Não é igual a gente, que a educação física é tipo, ai, ah, vai uma bola para as meninas, as meninas <laughs> vai jogar queimada ou vôlei, os, uhum. os meninos vai pro futebol. Não é isso, entendeu? Lá é um negócio sério, entendeu? É. Lá tem o um investimento. Aqui, pra gente, o investimento fica com Deus, entendeu? E se não então, ganha ainda, tudo... tipo, e puta, mas ganha... investir por... por quê? A galera não tá ganhando! <laughs> é. Exato. <laughs> Cobra a mesma coisa como se estivesse investindo, entendeu? Então tem tudo isso, assim, é todo um... um rolê, assim. E hoje, é... como você tá... tá fazendo, assim, porque eu acredito também que você tem seus contratos. E os times e os time que você tá, tem tá procurando outros contratos, assim. Como é esse, essa conversa, assim? Ela é tranquila? Por exemplo, você tem você é patrocinado pela Adidas. Uhum. O time que você tá é também ou não? Como é que funciona? Não, porque, por exemplo, o, o meu time, ele não tem uma marca esportiva como patrocinador. Então, tipo, por exemplo... E, no, e normalmente no clube, pelo menos em, eu nunca joguei em anos de, de carreira. Eu nunca joguei em algum clube em que o clube era patrocinado por alguma uma marca esportiva. esportiva. Exato. Entendi. Então, as outras não coisas é um você pode... É. A única coisa, por exemplo, hoje, né, que eu tô na Farmaconde, que é um negócio de farmácia e tal, eu não posso fazer publicidade de outras farmácias, né, entendi. lógico. Uhum. E, e tá tudo bem, eu fechei isso no tem contrato, já entendi. Junto, exato, uhum. tem exclusividade deles e tá tudo bem. Mas acho que só assim. Mas a questão da, da Adidas, pra mim, é bem tranquila nessa situação. Entendi. Nossa, muita coisa tem que discutir, né? Muita, é né? muito detalhezinho. Assim, que as pessoas não sabem dos é... bastidores, é. É, Exato. Eu acho que é só chegar lá e jogar, e vai, uh -huh. joga. E você joga também online? Muito. Você é dos games também? E você é, faz streaming também, né? Uh -huh. Tipo, com o tem Facebook. Tem canal do YouTube, Gente, é... assim. tem Exatamente isso. Era esse o ponto que eu ia chegar, cara. Você eu... dorme, como é que... A cara do meu namorado já explica muito <laughs> disso, ó. O tempo. Não eu amo. Tem. Tá passado... querendo saber também, né? Cadê tá esse querendo, tempo? É. A gente tá tentando entender esse tempo. Eu, ano passado, comprei um videogame porque eu falei assim, cara, eu preciso começar a jogar videogame. É uma coisa que tá aí. Tá na moda. Tá no dia-a-dia dia dos mundo jovens. É, é, exato. Eu não consigo... Eu passei, sei lá, três meses sem ligar o videogame. Como é que você consegue tempo? Porque não é só jogar videogame. É, jogar bem... é você streamando ainda, e né? falar, conversar com as pessoas, interagir. É Como uma é que você arranja mesmo... tempo, Dom? Energético, Deus. né? Muito <laughs> energético. Falou do energético. E a gente tava falando é. antes de começar. Muito energético. Mas assim, é, é, tem que ser tudo muito. Eu, eu dou muito, graças a Deus, a minha equipe maravilhosa, né? Eu, o Matheus, a galera tá aí. Porque, tipo assim, gente, as coisas chegam pra mim já muito mastigadinhas, assim, sabe? Uhum. De ó, tem que gravar tal coisa, tal público. Eu sou só um produto ali, eu só faço as coisas. Só eles uma embalagem, fazem tudo. como é, diz de Exato. eles que, fa que fazem as coisas, assim. Porque realmente eu não tenho tempo. Então, tipo, muitas das coisas nem chega pra mim, assim, sabe? É, eles vão filtrando tudo. Mas aí a questão do tempo, a gente vai vendo, tipo assim, por exemplo, normalmente eu tenho dois treinos por por dia, aí um de manhã, uma tarde, aí eu, eu preciso, é, são dois treinos. Não. Aí eu tenho que descansar, tipo no depois do almoço eu preciso descansar. Soninho porque isso... da beleza. Tem que ter o soninho da beleza, mas isso faz parte do atleta. A gente já tentei já ficar sem descansar na parte da tarde. Deu muito ruim. Deu muito... Eu não consigo treinar à tarde. Nossa, é horrível. Então, eu preciso. A prioridade. Tem mas coisa é que a gente é? colocando mas, mas como prioridade. Descreve um pouquinho melhor pra, pro, pro leigo aqui, né? É... Você... Duas horas de tempo. É, você dorme quanto tempo? Você almoça? Muito. Eu dormo muito tempo. É, mas esse sou eu. Eu não sei como é que são os outros, sabe? Porque conforme você vai ficando mais, mais velho, assim... Uh -huh. Você vai perdendo um pouco do sono. Eu... Nossa, barbariza no sono completamente. Então, assim, por exemplo... Eu treino hoje. Eu tô treinando das oito e meia. Eu chego em casa umas onze mais ou menos da manhã. Aí eu almoço, meio-dia e tal, eu já tomei banho. Aí eu almoço, Assistir aí eu já dedo. Assisto. É. Aí eu durmo. Aí eu acordo, tipo, três horas, que aí já tem treino, tipo, umas quatro horas tem treino. Aí eu tomo café da tarde, eu vou pro treino. Quando eu volto do treino, o que eu faço? Tomo banho e abro live. E aí vai dormir. Então, agora, como não, não voltou coisa por enquanto, depende, tipo, umas 11h30, meia-noite, meia entendeu? Tipo, esse é o meu dia. Mas aí, por exemplo, às vezes eu tenho que fechar a live um pouquinho antes, porque tem que gravar uma publi. aí tem que, entendeu? Você vai meio que, que tá ajustando, achando que coisas. achando as coisas, vai colocando na agenda. Nossa, e é muito treino. É muito, é muito treino, treino, muita coisa. Tá Isso muita porque coisa. não começou a temporada. Exato, pra porque eu entender, aí, por, só. É, porque, por exemplo, agora. É, amanhã eu tenho um treino, graças a Deus eu tenho só um treino amanhã, tudo para mim. Aí no sábado e domingo tem folga. Mas quando? Sábado e domingo, mas quando começa? Olha só, dois dias. sábado e domingo ter folga. Mas quando começa a temporada? No sábado tem jogo, ou seja, já não tem mais um sábado a e domingo, folga. acabou a folga. No sábado e domingo, sábado tá jogando, domingo às vezes tá viajando, né? Depende do lugar onde você vai. E aí na segunda-feira já tem treino, e Pra às vezes jogar na quarta. A, normalmente, quando a Superliga começa, são dois jogos por semana, um na quarta e um no sábado. Então, é assim, é correria, desespero. Então, e assim, realmente, é agora, a coisa do namorar fica pra. É, que ó... É, é, que é dobrado, Tem que ser à noite, né, gente? Né? Antes de dormir e tal. Vocês estão quanto tempo Essa juntos? Live? Cinco anos. Cinco, cinco anos. anos. E há é cinco anos nessa grande correria. Não, mas hoje ele trabalha comigo, então a gente fica muito é. tempo juntos, ah, então é, Isso que é bom, bom. É, isso é bom. A gente conseguiu unar, unar, unir essas coisas, entendeu? Tipo, isso é bom pra gente. É, porque antes realmente era FaceTime oi, tchau, né? Ele te via no streaming. Não, porque a gente sempre. A gente mora há quatro anos juntos. Ah, então a gente passava tá. bastante tempo juntos. Mas quando começou o negócio influenciador, e aí tem uhum. viagens, tem não sei o gravação ali, gravação ali, não sei o quê, aí ele tinha que ir junto. Aí a gente já começou. Quando eu fui para Dança dos Famosos, aí ele começou a ser Ai, meu assistente, tudo. já começou a ajudar. Ai, Aí já ajudou muito, já ah, ajudou muito. Então é recente que vocês estão trabalhando juntos. É, é, bem recente. Porque foi recente agora a dança, né? Foi. Conta essa experiência pra gente. Foi eliminado, né? Foi horrível. <laughs> Não, brincadeira. Gente, foi tudo, sim. Foi tudo, de verdade. Porque gente Eu não danço, assim, eu não sou profissional de dança, né? Eu, eu sou você alto. Você só dá pinta. É, né? entendeu? Na balada, na festa com os amigos. É, ah, daí não, você dá vai um ali close, dá um é. close. Mas agora, profissional, de aprender um, dois, três, quatro, entendeu? O Brasil tipo, inteiro vendo. Bá, bá, Julgando. É, o Luciano Huck notas. ali no canto. Papapá, né? Que é um Ai, agulho é, então, de um, calos. caraca, é. peraí. A Ana bota fogo <laughs> meio de ano, me dando… <laughs> Exato, Carlinhos Jesus isso. vai, ótimo massacrar. Tem tudo isso, assim. Mas foi muito legal a experiência, assim. Isso é pouquíssimos ensaios, né? São quatro ensaios. Mas no quarto já tem que estar tá tudo pronto. Cara, mas quatro ensaios, se pegar uma coreo? Pouco. não é muito. Quatro assim. de duas horas. Tipo, a gente chegava lá na, na sexta-feira. <laughs> como é que aceita, né, cara? Eu fico como de cara, é que velho. Mas eu não sabia também. Se eu soubesse também, se eu não tinha <laughs> aceitado. Mas assim, são. Então, é, a gente chega lá na sexta-feira. Aí. É na sexta? Aí no sábado tem o primeiro primeiro ensaio, né? Duas horinhas ali. Aí domingo é folga. Aí na segunda-feira, um ensaio. Terça, outro ensaio. Na quarta-feira, que é o quarto ensaio, tem um Caramba. ensaio com um figurino. Então, assim, já tem que estar tá a coreografia toda pronta. Já tem que estar tá tudo decorado. Ou... Já é no palco esse ensaio? Não, não. É. é ainda na sala de ensaio mesmo. Só que aí já é uma pressão ali nesse dia. Sim. Por quê? Hum. Porque fica a, a equipe toda do figurino. Né? Que, tipo, sete pessoas, mais a galera toda da direção, tipo, sabe, mais quatro pessoas que ficam ali olhando para sua cara e olhando, o diretor, olhando para sua cara e tal. E você tem que apresentar para eles pra ver se rola alguma coisa, um figurino, sabe, tipo, uma coisa assim. E para ele ver se tá legal, entendeu? Você tem a chance de ele virar e falar assim, gente, tá uma bosta, não vou colocar isso no programa. Mentira. Tem, aí você tem 24 horas pra trocar tudo. É, tem tudo isso. Aconteceu com você? Comigo, não. Mas aconteceu com... Mas você sabe história? Sei, é, sei, é, sei, é. Com quem aconteceu, sei, sei com quem aconteceu. Sei com quem aconteceu, que ele falou assim, gente, tá não, ruim tem que essa gente, parte volta aqui. Volta e parte vem de que... novo, que faz de <laughs> conta que a gente não se viu. Essa parte que tá ruim, tiveram que trocar tipo 40%, quase 50% da coreografia. Gente. E foram eliminados na semana, então assim. Ah... Tem tudo isso, é babado? É Nossa, muita pressão, é. é muita pressão, gente. É... E olha que eu sou acostumado com pressão, é... né? Porque eu sou atleta, não sei o quê. Mas, eu sou atleta, assim, eu sou acostumada a jogar vôlei. Então, para mim, são anos ali, sabe? Tipo, ah, tô nervoso. Tá ah, mas eu tô nervoso, mas sei dar uma manchete, eu sei atacar, entendeu? Então, tem um nervosismo diferente. Agora, de dançar na frente das duas pessoas. <laughs> gente. gente, vocês não estão entendendo. Na hora que você tá ali, na frente, a plateia, o Luciano mete aquela do. Eu nunca pensei essa frase, que é. Com vocês no palco do Domingão. Douglas Toto e E você fica, tipo, assim, parada e começa a tocar aquela musiquinha. E você perguntar o seu nome, você já não lembra mais. Juro. Você já dá um branco, assim, que você não lembra nada da coreografia. É desesperador. Gente, eu fico... Assim, eu acho maravilhoso. As pessoas, elas se colocam nesses lugares, que eu acho mais o tia legal. Tia do mim, o Thierry falava isso mim. O Thierry virava pra mim, assim, a gente antes de entrar no palco. O Thierry virava e falava assim... Caraca, cada merda que a gente se coloca, né? Eu falava... <laughs> Ai, amigo, olha, é isso. Cara, eu acho, é isso porque isso, a pessoa cara. topa, a pessoa fala assim, cara, é, eu vou entrar. Cara, sim, é que você é que não acha que, que é muito um é eu acho que a pessoa tem que ter uma autoconfiança confiança tão grande. Pô. Pô, vou rebolar na frente do Brasil inteiro aqui, tranquilão, e vai ser bonito. E vai, vamos lá. Tem aquele dia o Vitor Fernando chegou aqui e fez a gente gravar um TikTok. Cara, você não tem ideia da vergonha que eu passei. Ele tava morto Noque. por dentro. Ele tava morto por dentro, juro. Que eu vi isso? o brilho dele sumindo. Tadinho. Cara, a equipe inteira ficou assim: não. Ele não, não tá fazendo isso. Me... É todo o mundo olhou. É, é todo mundo. Porque eu, a galera já tava acostumada a fazer, né? Besteira. É a meu trabalho é isso, meu é, trabalho é fazer é. merda. Não. Agora o Rafa rebolando, eu juro, eu vi a equipe assim, eu, cara, a gente precisa gravar isso. Ah, é aquele, aquele de trás que você tá uh -huh. pegava. Ah, eu tô ligado, que você qual é? Claro. Gente, mas eu vou ler. eu danço de TikTok. Todo mundo faz sabe? É, mas, mas, mas tem mas que ter um talento, tem que ter um talentinho não mas, aí, mas não, mas no TikTok não, porque o TikTok é uma coisa mais assim, de povo, de todo mundo vamos fazer, vamos se divertir, cada um tem um jeito de fazer não, mas não agora posso. ali é um negócio profissional é, isso que dá exato. medo. Mas de verdade o Rafa é possivelmente a pessoa mais incrivelmente dura que eu já vi na minha vida tá, É tipo mas assim, eu uma sala. Ah, mas eu prometi pro Vitor que eu ia fazer essa coreografia e que eu ia mandar pra ele, mas não aconteceu até mas agora. Faz umas aulas que não tem tempo também Juro, é... não tem é... algum, não, tem não Mas algum. Eu, vou, eu vou melhorar isso aí, vou melhorar isso aí Não, amigo. É mas... verdade, eu acho que é a coluna retificada, acho que esse que <laughs> veio, acho que é físio Tadinha, Eu acho que é é, é, vou ver se não tem nada travado. Mas, mas a gente vai. Mas a gente vai melhorar isso. Mas aí, no final, você foi eliminado? Foi eliminado. Né? Sim. <laughs> a tristeza, sim. É, e, e como foi não, Mas assim, eu queria ser eliminado, Você queria? Eu queria, eu queria. Igual Naquela a Juju, semana. falou, que bom! Foi! Ai, uma Nossa, semana antes foi eu, mas a Juju teve coragem de falar isso, né? Eu falei, não, é... Mas eu queria muito. Nossa, eu saí de lá assim, ó. Radiante. Bora, sim, porque, porque não aguentava mais. Então, porque o que aconteceu? Naquela semana eu fui eliminado, e aí eu tinha que ir eu, preparar minha mudança para São José dos Campos, que eu não tinha feito nada ainda, eu não tinha ido atrás de casa, eu não sabia de nada. E aí eu fui eliminado naquela semana, na semana seguinte, que foi acho que na sexta-feira, teve a coletiva de imprensa do meu time. Que aí eu fui, e aí lá na coletiva de imprensa eu fiquei sabendo que meu time ia estrear dia 12 de agosto, ninguém me avisou. E aí eu fiquei tipo assim, gente, eu tô há sete meses sem tocar numa bola de vôlei. Sabe, de vez em quando, assim, eu vou estrear treinando um mês. Eu falei, não, gente, eu preciso mudar o mais gente possível. Se eu soubesse que fosse dia 12, eu tinha pedido pra sair há muito tempo. Eu tinha caído de boca no chão, tinha jogado <laughs> minha parceira para cima, saído andando, qualquer coisa, sabe? Mas eu queria, era o momento para eu sair mesmo, porque eu precisava já voltar a treinar. Entendi. Ah, mas, mas eu, eu já te vi falando algumas vezes, até na festa, quando você veio aqui, você falou, é porque eu fui eliminado, fui eliminado, com um pesar, assim, mas é muito tranquilo, gente, ser é, eliminado. Não, da dança? Não tá, é. Não, não é o seu rolê, tá não, tudo bem. É exato. Não? não, eu brinco, eu só brinco só, mas é porque. <laughs> mas eu vejo Primeiro que, você que eu, tem... sou competitivo, eu sou é, competitivo. É, você tem uma é coisinha. Minha, né? Não, Toda mas hora é você porque... fala disso. Então, mas é que eu, quando eu entrei, quando eu aceitei participar do dança, eu entrei numa vibe de tipo assim, é uma competição de dança, eu sou competitivo. Eu sou uma pessoa, gente, que assim, se você colocar aqui um stop aqui, eu já vou estar tá louca já, entendeu? Ah, eu sou entendi. muito assim. Você queria ganhar? Que, não, eu queria ir bem. Eu queria ir bem, sabe? Tipo, não ganhar. Não, ganhar, não. Só que aí, na primeira reunião que a gente teve, né, com o diretor, ele falou: não, você vai ver que não é só uma competição, que todo mundo vira uma família, que o negócio é aprendizado, sabe? É evolução, não sei o quê. E eu tava por dentro, tá? Tá legal, mas eu vou dançar, eu vou barbarizar. Tô nem aí com Tem, aprendizado, é quero Exato. Ganhar. E aí, é, rolou a primeira semana, eu fui bem. Eu acho que eu, que eu fui bem, assim, durante a competição. Só que aí, na segunda semana, é, eu, eu tinha ficado um pouquinho chateado, assim. Porque eu falei, tipo assim, nossa, eu entreguei uma apresentação, assim, ó, de milhões. Bah, foi close. E tirei notas baixíssimas. Eu falei, tipo assim, ah, a gente quer saber. Então, tá bom, é isso, eu vou dançar. do que minha professora passar, vou dançar. E ver com Deus, entendeu? Quando eu for eliminado, eu vou ser eliminado, tudo bem. E aí, não que eu larguei, sabe? Mas eu, tipo, já não tava mais dando tanta… Sabe, tipo, eu. Import... Exato. Porque eu sabia que eu ia me decepcionar, entendeu? Uhum. E aí também acabou que caindo no negócio de eu preciso voltar pro clube pra treinar. Então eu falei assim, gente, tá tudo bem. Quando chegar meu momento, eu vou e tá tudo ótimo. Entendi. E aí foi isso, entendeu? Mas assim, eu sou super de boa. Eu brinco, só brinco essas coisas. Entendi. Mas eu adorei saber que você é competitiva. Isso diz muito. Leonino, né? Leonino, é, pois é. Então tem tudo isso. Gente, eu. eu tudo que eu tô competindo, tudo. Por isso que tem muito no negócio dos games também, né? Porque o game também, você tá ali. Ontem, por exemplo, eu comecei a jogar ontem, vou, vou falar. Comecei a jogar ontem um jogo novo, e meu namorado tá jogando esse jogo, faz um mês assim, ó, faz um mês Joga ele bem tá melhor assim, ó. Você. Não, calma aí. Me respeita. <laughs> Tava ali, ó, há um mês assim, amor, você tem que jogar esse jogo, é babadeira, não sei o quê. E eu tipo, ah, não, eu vou aprender depois, não sei quê, em live eu aprendo. Aí ontem foi jogar a primeira vez, fiquei na frente dele, arrasei. foi tudo. Perdeu pra mim três partidos. Ah, eu sou muito bom no que eu faço, gente, infelizmente. Bom, mas sem rancor no coração, pra ele ter falado ao vivo, né? É, não, tranquilo. Não, não coração é bom. Mas é porque tadinho, gente. Ele tá acostumado a conviver, entendeu? Eu sou leonino, ele sabe que eu tenho que ganhar em tudo. Ah, ah se, ai, se não ganhar, se não ganhar, e fica com Deus, entendeu? Não, mas é uma isso. pessoa super de boa de conviver. Eu? tranquila. Eu sou, eu sou, não sou. Eu sou muito ah, de boa. Eu sou, não, não sou. mas é porque eu sou Leonino, ele e ele assim, é de Ares. Ó. E ele é de Ares. E aí, Bom, o. A gente não sabe como que isso funciona. Não, né? O Leonino, ele é o Paraíso Astral de Ares. Então, tipo assim, o Ares, ele é super estressado. Ele briga com todo mundo, não sei o que. Ele treta. O, o Matheus ele pode confirmar que tá toda hora no grupo gritando, brigando com alguém. Não, porque não pode, porque tal dia tem tal coisa, não sei o quê. Então, tipo, tá o tempo todo organizando. Só que com o Leonino, ele é tipo super tranquilo, super calminho, de boa, entendeu? Entendi. Então, isso ajuda muito. É, porque a Ares também não é fácil, né? Satanáris. É, Satanáris é babado. Dizem, dizem que não. O Rafa não é, entende nada que não. De, de sim. É, é tá por... entende só um pouquinho, mas dizem que não. É, é, é babado mesmo. Eu sei é. com os outros, com os outros eu sei que é babado. <sá> Deus, Douglas, outra coisa que eu queria te perguntar. É... Eu tava vendo uma entrevista da Daiane e ela tava falando sobre hum, que os, os atletas, uma coisa que não se pensa muito e porque tá ali trabalhando e tal, é sobre aposentadoria. Uhum. Né, que qual é o no futuro que a galera vai fazer e qual é né passar a vida inteira ali jogando nem a vida inteira é um período na verdade né 35, que é quando 30, é 60, já tá aposentando já e daí muitas vezes não teve uma aposentadoria não não, né, não trabalhou CLT num lugar não isso não aquilo e vai se aposentar como faz o quê e vários né atletas brasileiros no final estão numa situação de meu muito difícil uhum. Como você vê isso tudo? Como você pensa sobre o seu futuro? O que, que você imagina disso tudo assim? Bom, meu futuro vai ser no OnlyFans, né? Eu <laughs> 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 tô falando a brincadeira, jamais. Não tem essa coragem, não. Nem tenho rola pra isso. <risos> <risos> Mas. É... <laughs> as coisas que eu falo ao vivo. Mas não, brincadeira, gente. Mas assim, Sim. É... <laughs> eu concordo. <laughs> Mó sério, é uma pergunta séria, né? Brincadeira. É. É uma pergunta séria. Não, Não mas eu concordo. Você... Não, mas eu concordo. Eu concordo. <laughs> de Rafa. Rafa, deixa eu falar, deixa eu concordar. <laughs> Não, mas é verdade. É. é. Eu concordo com ela, sabe? A, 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 hoje em dia eu acho que a galera tá pensando um pouquinho mais. Um pouquinho, Sim. sabe? Não muito. Mas já tá pensando já numa transição de carreira e tal, né? Porque, tipo, a gente vai até 35, assim, a galera. Com um corpo é muito bom, vai até 35. Porque se você tem uma cirurgia no joelho, uma cirurgia no ombro, não sei o quê, você vai até 32, 30, entendeu? Uhum. Depende muito do seu corpo, do como você cuidou dele durante né, a sua carreira. Mas é muito curta. E aí, né? Como a gente já falou, não ganha tanto dinheiro assim, não é igual né? um jogador de futebol que pode aposentar a qualquer momento, então tem tudo isso. Mas hoje em dia, por exemplo, eu, eu, se não me engano, foi ano passado, no retrasado. Mas o Kobe já tinha feito alguns cursos, sabe? para você já começar a descobrir qual que é a sua vocação. O que, é que você vai fazer depois da sua carreira. Nossa. Já começar a pensar. Acho super importante, super legal isso, né? Eu já falei eu vou do Polyfans, Mas eu já tenho já um pouco disso, sabe? De Eu já, já vivo um pouco sem igual, da internet. Então, eu já tenho já um direcionamento, entendeu? Uma fanbase para vender assinatura. É, entendeu? Né? Por exemplo, hoje tá lançando o negócio lá. Posso falar dessa agora? Pode. Tá rolando o um negócio da Riot. Sabe o que é Riot, a empresa que faz que, o League of Legends. E, e aí, eles criaram agora um babado, que a gente tá vendendo skins dentro oh. do jogo. Então, tipo, a galera pode entrar lá no meu Instagram e comprar através do link, é tudo. Claro, pode divulgar. Então, gente, é, lá no Instagram… Entra né? lá no Instagram e compra os skins star guards que a é Close acabou de lançar, lançou O link tá hoje. onde? Tá na bio? Tá no, tá no meu Stories. Acabei tá de stories. postar no Stories antes de entrar aqui. Oh. Então, tem tudo isso, sabe? Você vai se ajustando. Mas eu, eu tenho essa vibe da internet, para Pra mim, é, é muito tranquilo isso. Mas muitos atletas, realmente, assim, acaba a carreira e aí? O que Exato. vai fazer e tal? Mas, assim, uma grande parte, tipo assim, 70% dos atletas, o que, que eles fazem? Eles vão jogar fora. E aí, eles jogam fora, porque é ganham euro, não sei o quê. É um pouquinho mais valorizado, né? A moeda deles mais valorizada. E eles acabam fazendo o pezinho de meia deles e aposentam assim, entendeu? Mas eu, eu, Douglas, eu não quero fazer isso. Porque eu acho, sei lá, mais, sabe? Só fazer o pé de meia aposentar, não. Eu quero... Sabe, barbarizar. Ah, e você entendeu? vai barbarizar. É. Porque, é. ó, é. você, você, né, é solto. Sou louco, é porque eu sou É, com Não, câmeras. e tem muita, muita coisa pra fazer mesmo, né? Tipo assim, você já trabalha com a internet. Então, é, é um mar de possibilidades. Você pode fazer é. um rolê de programa, de esporte, mais engraçado. Mais tipo, Exato, né? gente é. como a gente. Sabe, tem muita coisa pra fazer, assim. Exato. E eu gosto disso tudo, sabe? Então, pra mim, já é um pouco mais tranquilo, assim. De repente, de... de né, hoje eu sou embaixador da, da Adidas. Daqui a pouco eu vou virar diretor da Adidas. Tô, eu já tô fazendo tudo isso já. Você, você tem já pretensões, tá. nesse, tipo, artisticamente? Artisticamente. É, de coisas que você gostaria de fazer? De nude artístico? Ah! É... A gente já vai entrar nesse quesito. É, a gente já vai chegar no nude, peraí. A gente aí. vai ficar pelado ao vivo. A gente já fez tudo isso uma é vez. Que é a primeira né? vez. Depois dos é 18, né? Então, mais coisas é. podem fazer Então, pode acontecer. Mas eu tenho lá. Vamos fazer um negócio é. novo. Vamos viva aí, hein, gente? Daqui a pouco vem o bloquinho da fofoca vocês não... não imaginam como vai ser essa hoje. Não, o bloquinho da fofoca. É. Ai, que medo. É. Daqui a pouco vem o bloquinho da fofoca. É, tá fazendo Ai, brincadeirinha de OnlyFans e a gente tem um telão. É, sabe medo. Tipo, sabia que eu fazia essa brincadeira? Eu falava isso com meus amigos. Eu falava, gente, antes das Olimpíadas de Tóquio, falava: olha, vou gravar uma sextape com o meu namorado porque eu quero ser a próxima Kim Kardashian. Então, eu vou vazar nas Olimpíadas. Ah E aí eu, eu queria, só que aí não, a gente não gravou nada e tal. E aí saiu uma, ah, é uma fake news. É, a gente não gravou nada. E aí saiu uma e fake não news. tinha material pra mas isso. É. Mas aí saiu uma fake news durante as Olimpíadas, que tinha vazado um vídeo íntimo, não sei o que, e eu, tipo, gente, pelo amor de Deus, não rolou, sabe? Queria que tivesse rolado, mas não rolou. Sério, saiu essa fake news? Saiu, eu repostei nos stories pra rir, de... pra Foi, lógico, você acha? Eu sou debochada, eu preciso eu rir disso. Acho que eu errei sozinho. Eu falar, gente, pelo amor de Deus, não vazou, né? Queria que tivesse vazado. Até daria para vocês aqui de graça, mas não rolou. Sabe, só um aperitivo do que vai rolar no Fantasy. É, o um um trailer, bom. né? É o teaser. Um é um teaser. Um teaser, um, é um trailer. Vem aí, vem aí. É uma mãe, pelo amor de é brincadeira. É, é. ela Pelo amor de Deus, eu sou da igreja, só da igreja. <laughs> Tudo brincadeira. é brincadeira. mesmo, não? Não. Ah, tá. Ah. É porque já se pessoas aqui que eram, então. né? É. A gente nunca sabe. A gente não pode fazer é, isso. É, né? a gente nunca sabe, às vezes a pessoa é. Mas você é... é fez uma pergunta séria. Você tem proteções artísticas? Sem ser. É... Não... Ah, é, artística. Exato. Então, não. Mas eu... essa gente sabe que não. Nossa. A gente entendeu. <laughs> Tchau, gente. Acabou boa a noite. entrevista, não tem problema. Boa como. noite, fica com Deus. Nossa, <laughs> gente, me humilhou com Não, não é porque eu sei que ele fica mordido. Pegou cara. numa ferida. Nossa, não, pegou não, na minha não, ferida não, real, cara. No dia do Pride Falou Game, não ele não, ficou mordidaço. Eu falei alguma coisa que eu não lembro o que foi. Você ficou puto. Eu não lembro também. Eu tava bêbada também. <laughs> eu não lembro. <laughs> vou lembrar essas coisas. Nossa, que escroto. Então, ah, dança, mas não. dança não vai ser. Dança não vai ser. Então, eu não sei, gente. N não sei. Eu nunca pensei. Eu acho que artista tem que ter a coisa do talento, entendeu? Tipo, eu não tenho, eu não canto, eu não danço, segundo o Rafa, eu não danço, entendeu? Mas os jurados, no, os jurados é, falaram que eu dançava, tá? É, então não vai tomar. Ana Botafogo, ele não dança. É, Carlinhos Jesus também confirmou. E o Rafa agora Mas, como, Rafa. mas como comunicador, sim, pra caceta, você tem muito talento. Então, mas eu não sei, de ator, não sei. Eu acho ah. muito difícil. Eu acho um negócio assim, um rolê decorar fala, sabe? Esses negócios assim, não sei, é muito difícil. Mas, né? Eu queria muito, por exemplo, entrar num BBB um dia, quem sabe? Sério? Ah, eu queria, mas hoje eu tinha que ser todo um planejamento, assim, porque uhum. eu não ia deixar o meu clube e tal para ir lá. Mas eu ia acho que é bem legal. Assim, acho que tudo vê comigo. Assim, eu adoro reality show, gente. Eu consumo Vamos muito. Vamos começar show. o bloquinho da fofoca, então, com essa pergunta. O bloquinho da fofoca são perguntas completamente desnecessárias, desnecessárias. Mas que a gente vai fazer porque a gente acha relevante é. pra gente. A gente, gosta. Pra gente. A, gente gosta a primeira complica. delas é essa, se você entraria no BBB. Então eu entraria, né, mas com uma condição diferente assim, porque hoje eu tô no farmaconde, né, São José Vôlei. E, mas se eu fosse pro BBB, eu teria que abandonar o meu time no meio da temporada. Não ia dar pra eu terminar terminar né, os jogos, ah, o não. campeonato e tal. E ia aparecer lá do nada no negócio. Então o que, que eu ia fazer? Eu, eu gostaria, né? De. Eu ia fazer um. Um evento, uma conversa, uma reunião com os meus patrocinadores, com a diretoria uhum. do time, falar a gente é o seguinte: recebi convite, é, eu gostaria de participar, mas eu só vou se vocês me liberassem, né? A gente faz uma quebra de contrato, a gente faz um pré-contrato para a próxima temporada, acabou, eu já volto para jogar no clube e a gente, sei lá, fecha três, quatro, cinco anos, entendeu? Até eu encerrar minha carreira aqui. Oh trago patrocinador, tuco, entendeu? All em um negócio assim. Ah. Uhum. Então a gente vai fazendo isso, entendeu? Mas assim do nada, assim, se o Boninho chegar assim, do lado e e vamos, não, no primeiro momento eu não posso, ainda então, precisou. E o Foda é que geralmente isso. é do nada, né? É, eu, não pode. Então, você foi um nome muito falado no ano passado. Né? É, porque... Ou melhor, sim, esse sim, ano, né? esse ano, no BBB é, desse é, ano. Foi, é. foi. As pessoas especularam Mas, com muito as Olimpíadas, né? Você é. lembra desse vídeo do Boninho? Foi um negócio da minha caixinha de perguntas que perguntaram, tipo, pai ah, você iria pro BBB? Eu falei, lógico que iria, com certeza, de boa. E aí o Boninho fez um vídeo, né? Gravou um vídeo falando: é, Ai, ah, Douglas, fiquei sabendo que você iria pro BBB, então. O convite tá feito, sabe? E aí as pessoas já assim, já é isso, o Douglas já tá confirmado, já é o primeiro confirmado do camarote. E aí ficou por isso. Só que aí eu fui pra Itália, né? Eu fui uhum. pra Itália em setembro e aí eu não me adaptei, não gostei de lá, odiei completamente. E aí voltei, né, em dezembro, começo de dezembro, que aí já tava estavam especulações ali, começo uhum. de dezembro. Que era quando todo mundo tava fazendo todas as coisas, é... gravando chamada, gravando não sei o quê. Pois é, então aí o. A data que eu voltei acabou que coincidindo. E aí também vazou que ia ter um atleta olímpico na edição. Aí as pessoas, hum, acho que eu sei quem que é. Aí vazou que alguém da edição chamava Douglas, que era o DG. Aí as pessoas juntaram uma coisa na outra, é o Douglas Souza. Só que não era, entendeu? Porque eu não, não, não tinha rolado esse papo. Só que aí o que aconteceu? Em dezembro, final de dezembro, eu fui para Fortaleza com a Samira. Lembra? Uhum. A gente foi pra lá com a galera. E eu passei tipo uns. Foram sete dias, acho que a gente passou lá em Fortaleza. Uns cinco dias numa casa, numa mansão e tal, que não tinha internet. Então eu não tava nem ligando pra internet. Num dia que eu peguei meu celular, que aí eu vi que tinha um monte de notificação no Instagram, que tinha mais de 30 sites de fofoca falando que eu tava confirmado. E aí eu tive que ir lá, né? Tipo assim, desmentir. Aí eu falei, gente, não, não é verdade. Eu não ia. Eu voltei da Itália falando que eu tava voltando pra cuidar da minha saúde mental. Não ia brincar com um assunto sério desse. E se eu fosse bebê eu ia inventar alguma outra coisa, entendeu? Tipo, mas não um negócio sério assim. E, e assim, as pessoas, elas levavam muito a sério assim, tipo, eu ia no shopping, as pessoas me paravam no shopping assim, você não tá confinado? Já era, você tá lá confinado. Ah. Aí eu, não, mas eu não vou, gente. Ele, ah, você não pode falar, né, o contrato. E eu tipo, ah. não, eu não vou, eu não vou. E as pessoas não acreditavam que eu não ia. Até o dia que realmente entrou. entrou Nossa, no a lista Twitter. De todo mundo. Não, até, até o dia do programa. Uhum. Não a lista, mundo. até o, o dia do programa não parava de saco. Até o, o Twitter, assim, eu postava qualquer coisa no Twitter, a pessoa, ai, a DM, ai, ah! ADM. ai, a me segue, a me segue. <laughs> Recebi mensagem de gente na, na minha DM no Twitter, de gente falando, ai, trabalhei com fulano em tal temporada do BBB. Ficaria uma honra que você me contratasse para cuidar das suas redes. E eu, tipo, gente. <laughs> Tá bom. Mas você iria super. Muito bom, mas você iria. Eu iria com tudo isso que eu falei. Com toda uh -huh. essa, essa organização, você iria. Iria. E você acha que você está Mas bem? acho que o Boninho não, não quer, não, gente. Você Boninho acha que não, não quer? Não. Ah, não. Já passou hype, gente. A Olimpíada é um hype. Tipo assim, sabe? Aconteceu a Olimpíada. Aí na próxima Olimpíada vai ser um outro, que vai ser um outro hype, entendeu? Então tem tudo isso. Ele quer hypes, ele quer pessoas que chamam atenção, entendeu? Então acho que agora já não é mais interessante, assim, sabe? Para ele. Ai, não sei se é do hype. Ah, eu acho que é. Porque tem uma galera que vai que não tá no hype. É. Então, mas. De atletas assim falando, acho que atleta é diferente a situação, sabe? É, vamos, vamos, Sei. ó. A gente fala que a gente tá fazendo aqui a seleção a pro Boninho, é, do camarote ah, do ano que vem. você vai fazer Então assim, a gente tá colocando todo mundo aqui ah, que isso. toparia e não toparia. E daí ele já Vou sabe. Vou colocar uma estrela do lado do teu nome. É, ah, Então, então a gente já, já sabe que você isso. toparia, ele já tem essa informação agora. Ah, ele vai pegar essa listinha ali em agosto, setembro. É, ele, ele vai mandar um ato queria. já, já. E daí ele já, vai escolher. Já, já. É, e daí ele vai escolher. Tá, a próxima pergunta do Bloquinho da Fofoca é se você manda nude. Não, gente já namora, faz cinco anos. Mas aí não, mas fica distante. Mas a gente não fica distante, gente. Mas a gente Olimpíadas. Mora junto. Mas foi para Itália, ah, não, foi para Itália. Ele foi junto. Ah. E Olimpíadas não fica junto, Olimpíadas. Ah, não. Mas aí tipo foi um mês de Olimpíadas, um mês, né? Daí não mandou nude. É, não, não. Tipo rapidinho, negócio, não. não. Gente, de, de casado, cara. Vida de casado. Eu sou uma senhora de idade. Antes, <laughs> antes dele, você mandou nude. Tem chance ah, de ter não, um monte na já internet. É... não O eu ponto, eu o ponto que é: que se não... entrar no BBB e vazar pode ser verdadeira? Eu acho que não. É... Nossa, mas é muito antigo, gente. A gente tá falando de coisa assim, de pra lá de 2017. Eu acho que não. E outra: eu tomava muito cuidado, assim, de tatuagens, coisas e tal. Ah, tá, entendeu? entendi. Mas também não tem problema de vazar, não, gente. Adoro. Adoro. <laughs> Tem zero Se vazar. Só espero que minha mãe não veja. Só isso. Do resto… Tá tudo ah, bem. mas ela não vai ver. Imagina. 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 A internet Imagina. toda compartilhando. Conhecendo, conhecendo a minha avó. minha mãe não. Mas a minha avó, ela fala, ah, eu lavava isso aí, ó. É a cara da minha avó. Ó, <laughs> oh, peço perdão ao Namo, mas uma pergunta que a gente tem que fazer aqui é crush famoso na internet. Isso. Famoso na internet, ai, ah, daqui do Brasil. Do Brasil, tem que ser para constranger em quando Brasil. vocês encontrarem no evento. E não faz essa cara, porque agora você mostrou que todo mundo do Brasil é feio. É, <laughs> nossa, ele fez, do ele Brasil. fez uma coisa assim, do Brasil, não, gente? Não, Brasil, um brasileiro, e. Não, mas é porque realmente eu não, não tenho essa vibe de, tipo assim, nossa, os brasileiros, esse cara aqui. Porque, gente, eu namoro, então eu gosto de coisas impossíveis, entendeu? Uhum. De coisa, por exemplo, eu, eu brinco com meu namorado, eu falo assim, olha, essa pessoa. Que é internacional, né? Não é do Brasil. Mas que essa quem? pessoa. Que é muito é de nome. Que era Era Shao Mendes, agora já mudou, já não quero mais. <laughs> mas era, era essa vibe. Tipo assim, ó, essa pessoa, se me mandar mensagem, acabou, entendeu? Tipo, eu tenho um passe livre com essa pessoa, que era o Shawn Mendes. Tá. Então, mas hoje já mudou. Por exemplo, eu gosto muito do, do Joshua, do High School Musical, mas hoje agora não. Né? Tem que ser do Brasil. Tem que ser do Brasil, é. Nossa, gente, do Olha, Brasil. Olha, todo mundo que senta aqui fala um nome. Eu posso olhar meus stories? Meu stories, não, meu coisa Pode, se é pode. inspiração, pode, pode. Meu celular, porque, gente, uhum. eu não. Vamos ver, vamos eu ver, não porque não a gente. Mas gente... não é mais perigoso? pedir pediu o celular vi. pro seu namorado pra ver alguém é, um É, pra ver todo mundo vê, que você segue. Explorer. Ah, não. ah não. Ele vai no explorer. Ah, mas ver todo mundo que você segue, fala ah, no nome o de, de alguém que você segue. O Rafa, ele quer a treta. É que eu quero, eu, eu adoro cara. essa situação de a pessoa. Até sempre... porque no meu não aparece nada de coisa, gente, de brasileiro. Encontrar. Ah, não, eu sei, eu sei, sei um, sei um, saí. Fala. Um. Ah. Lembrei agora, lembrei agora, assim, que tem a ver com dança. Chai Suede. Ah, o tá chá suede. é tudo pra mim. Tá, é, mim. mas é, é de todos os brasileiros, né? Ele é, meio é, que é, um, é universal. Ah, Exato, é então tá tudo bem. Se um crush né? nacional. É, é. Ah, é, tá tudo bem. Então tá ele é, é belíssimo, é verdade. O chá é maravilhoso. Item fútil, uma bobagem, mais cara que você tem que você comprou. Já teve bolsa aqui, meu amor? Ai, então, tirando. Gente, esses negócios de roupa é uma coisa que eu fico muito possesso de gastar tanto assim. Porque você vai num evento, por exemplo, eu vou segunda-feira agora na festa da Luísa Sonza, você precisa estar com uma roupa, uhum. entendeu? E aí uma camiseta que você vai pagar tipo 5 é mil reais, entendeu? Tem tudo isso. E é uma coisa que eu não tava acostumado com essas coisas, entendeu? Eu... Sente no coração, né? 5 é mil reais numa camiseta Opa. que você vai usar uma vez no evento, vão tirar foto, depois você nunca mais pode usar. Entendeu? Tem tudo isso. É... Então acho que essas partes de roupa. Né, que eu acho assim, por exemplo, o... teve uma jaqueta que eu usei na. <laughs> foi até engraçado. Que eu usei na, na final do Dança. Uh -huh. Que eu paguei, tipo, 7 mil reais na camiseta. Na camisa, não, jaqueta. Na, na jaqueta. Ai, que E dor. aí eu tava pronto já. Foi 10? Foi dez. Dez mil reais, oh. né, 10 mil na reais na jaqueta. Não foi eu nem que eu paguei, eu tá vendo? Meu namorado comprou. E aí eu paguei 10 mil reais na jaqueta pra chegar lá no camarim, a mulher do, do dança da produção falar assim: e aí, já tá pronto? <risos> <risos> ai que ódio foi foi tudo isso e não, mas que bom o que ela... Gil lá né o Gil com paletó, um com um terninho super chique, e eu já e aí vou <laughs> vou sim eu, eu. que bom que ela não chegou e falou você tem que tirar porque tá aparecendo a marca não. que bom não, que mas ela a, não fez mas a gente isso. já pensou nisso a gente comprou que justamente não ia aparecer a marca entendeu nossa, mas que ódio. Você vai se arrumar? Você vai assim? É. é gente, é, pode sempre. se arrumar. É, mas já terminou? É, imagina ah. ela falar: você ah. pode Sim. se arrumar agora, você pode se trocar de roupa. Ai, isso é bruxante demais, assim. Quase que então, eu falei: é. ai, pode ir, eu vou ficar aqui no camarim mesmo. Então a jaqueta foi uma coisa mais cara que você eu comprou, acho que você é acha? De fútil. Pra foi. mim é fútil, de roupa. É, fúdio, pra é mim fúdio. é muito fútil. É, é. Teve não, o computador, mas o computador não, não é fúdio. Não, é Acho que ele vai falar de outra roupa. Perfect o Shard do Ah, não, é. Eu gasto muito okay. em jogo eletrônico. É, tem esse detalhe também. Em ah, jogo mas... eletrônico. Mas, é, não mas é. eu acho fútil também. É fútil, tá, é fútil. Tá no mesmo lugar da roupa, pra teve, não dar. É, não teve acho, esse negócio. um assim. rolê de trabalho também, que ele faz streaming. Mas aí no caso esse jogo eu não jogava em trabalho, eu não fazia live na época. Ai, então foi fútil. Eu não fazia live na época, não. E quanto, esse quanto, foi, jogo quanto, foi, aí... quanto foi? Quanto foi? Foi tipo, 20 mil reais esse. Ah! Era um personagem no jogo. É. Um personagem do jogo. Um personagem. Mas era o personagem mais babado do jogo, gente. Porque assim, o que acontece? Não, não, de... não, não, Pera, pera. Pera, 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 pera. Pera, pera. Não, esse, é esse... que a bolsa, ela é física. Não, <laughs> o... não, não. <laughs> a jaqueta, ela é física. Você gastou 20 mil num personagem. Num bonequinho. Ja... Não, <laughs> não, bonequinho. Não, num não, não, não. Não, bonequinho, não. Num bonequinho! Sim. Não, mas eu... deixa eu explicar, gente. O que aconteceu? Eu ainda comprei barato. Eu não. comprei na pechincha. Foi. <laughs> Por que, que aconteceu? É, Ainda bem, um é, bem que o namorado veio, obrigada. por eu lembrava disso. Nossa, até excluí o jogo. Nossa, nem jogo mais <laughs> esse jogo. Não! Não, mas, depois, não, mas eu, eu dei esse char com um amigo meu, e ele vendeu. <laughs> o Kinzoku, desgraçado, vendeu meu char. <laughs> não, o que aconteceu? Tinha um menino… Tinha nossa, lançado calor, um servidor até. novo. Tinha lançado um servidor novo e tal. E as coisas, quando lança o servidor novo, é muito caro e tal. E aí ele, monta, ele montou um char, esse cara aleatório, montou um char que ele pagou assim, 150 mil reais ah, mas no char. só explica pra gente. O assim, char é o personagem. O... Ah, o char é o personagem. É, o personagem, tá. é o boneco. Tá. Que era um arqueiro e tal. Que e é o bonequinho. Ele... Que é o um bonequinho. Tá. Rafa. Aí, ele... Não, não, só pra, só pra deixar claro, né? É, é, que é um bonequinho pra quem é, é leigo, assim, e vê é, um é um bonequinho. Que é o arqueiro dentro do jogo, exato. Isso, o arqueiro, aí... o arqueiro. É, o arqueiro. Do arco e flash e tal. Isso, um arqueiro. E aí, ele tinha gastado, tipo, 150 mil reais no, no arqueiro, para deixar o arqueiro daquele jeito. Só que ele já não tava mais se divertindo, porque, tipo, tava chato, né? Porque Nossa, ele gastou 105. Já ele ganhei. gastou muito dinheiro. E acabou foi. a diversão. Não, é porque não assim, as pessoas focavam ele quando tinha player contra player, PVP, né, que a gente chama. Que aí, tipo, juntar 20 pessoas contra 20 pessoas. Aí, tipo, ele não conseguia ficar lá atrás batendo em ninguém, porque as pessoas voavam nele. Entendeu? Tipo, e aí matava ele em 10 segundos, porque era 20 em cima dele, e aí ficava com Deus. Aí ele começou a não se divertir, aí ele vou vender o char. E aí eu falei, eu compro. Quanto que você quer? Eu ele falou: eu vendo por 20. Eu falei, então compro 20. E, cara, foi barato, gente, ele coisou. Gastou 150. E aí que eu fiz? Aí eu fiz uma transição no arqueiro, porque ele era uma mulher trans, eu fiz uma transição, queria a Britney. E aí ela era uma arqueira nervosa, gente. Ela entrava na guerra, assim, nervosa, alvadeira com as asas close. saía matando todo mundo na fechada Eu adorava. Era close. E aí você deu pro eu seu tô amigo. Chocado, eu tô chocada. É, aí eu parei de jogar depois de um tempo, porque eu peguei ranço do jogo. Aí eu dei pro meu amigo, né, achando, nossa, ele vai guardar, a nossa história, tudo que a gente viveu lá. Ele vendeu. Eu tô muito em choque. Eu tô em choque. Também. Eu juro. Eu tô em choque. Eu acho que o pra ganhou da bolsa do John de 70? É, o John 70. gastou 70 mil reais numa 70 bolsa. 70 mil reais numa bolsa, mas é uma bolsa. Mas a bolsa, é. Que a só valoriza, né? Tá mas um mil é, 20, mas é, que, uma, 20. é que a bolsa tá com ele. Ah, não, é a minha. Ele usa a bolsa. <laughs> ele tá ele saindo com a bolsa. Foi. Não, a minha conta do League of Legends também. ela, Eu gastei 15 mil reais também pra pegar todas as skins. <laughs> que é a minha Aquela conta que eu tenho hoje. Inclusive, hoje precisa comprar mais orbe, porque saiu mais skin. <laughs> eu preciso comprar. Eu tô amando que o namorado veio, porque ele falou. Ah, porque eu gastei 7 mil numa jaqueta. Ele falou: não, é, foi 10. 10. Foi 10. Ele joga na tua 10, cara. Aí é. acho que essa foi a coisa mais fútil. Não foi. Não foi. Ele o traz. O arqueiro. Você o traz arqueirão as lá, coisas. de 20 mil reais. É. É. Eu achei maravilhoso. Venha sempre. Dessa é, vez você vai sentar você aqui, puder. porque as histórias estão maravilhosas. Eu esqueço, Gente, eu só esqueço. Eu tô chocado. Eu, tô mas tô chocado, eu nunca, foi. na minha vida, que eu ia esquecer que eu gastei 20 mil reais. No, no arqueiro. No, Nossa, no personagem arqueiro. de um jogo. Mas é que foi em 2018, isso, sabe? Aí eu esqueci. Que daí com a inflação, hoje seria o quê? Uns 30? Eita. Não, mas aí, por exemplo, o jogo, tipo, ele deu uma desvalorizada, assim, foi cair nos players. Era um jogo muito antigo, gente. Era um jogo de 2009. Não era um Entendi. jogo, tipo, assim, nossa, lançamento, tá todo e mundo. você não pensou nisso na hora de comprar o arqueiro. Você só foi. Não, eu fui porque eu Bom, já. a gente não na... julga, né? Eu gravo, eu gravo não, a gente todos. não tá julgando o investimento, não. Não. Não é, não é investimento, gente não é investimento é. gente. não é investimento. é diversão. É experiência. Era, era é experiência. diversão. Sabe o que eu achei maravilhoso? Que o John Drops veio aqui, falou que gastou 70 mil reais numa bolsa, ficou eu e o Rafa quietinho. <laughs> As agora tô tá me julgando é. agora aqui, eu tô me julgando a gente fez um stand-up oh, do que tu falou eu tô me julgando cara Nossa, não, horrível, não, horrível. não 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 que não eu horrorosas. não mas tudo bem mas tudo bem cada Nunca um sabe perdoa, né? tudo cada bem. um sabe onde coloca o seu dinheiro é, é. Isso aí. exato foi um tipo de investimento é. Ah! Não foi, namorado é da também gente. Não, tá puto não, porque ele me, me encorajava Ele falava, vai amor, vai, você trabalha mesmo Compra o que você quer, e era é. isso É, e aí chega em podcast ao vivo, você fica <laughs> minando fica, fica né? Cara, é, fica jogando um bonequinho de 20 cara. mil Ah, mas faz parte da vida, gente, diferente. Eu acho também Hoje em eu... dia eu não, não gastaria mais isso num personagem, não com a maturidade, né, gente? idade, e depois, não gostaria mais E isso. também de ter, depois de ter gasto, daí você vê, putz. Putz, sabe? Não... É. Ah, só pra dar um close. Mas é. era o close. É. E todo mundo no servidor me conhecia. Ah! Quando eu logava, quando eu entrava no jogo, todo mundo, putz, gente, vamos correr. Lá vai, vem ela. Vamos correr. E ela chegou, era babado. Ah, entendi. Era close. Ah, então teve seu, teve seu retorno. Teve um momento teve, de glória, teve. teve. Ai, gente, foi. foi... Deu eu, satisfação. Tá, deu até uma saudade, agora eu vou comprar outro charme. Ah! Não, brigadeiro eu não vou, não. E a, a última pra gente encerrar é a sua diva do pop favorita. Britney, gente. Britney okay. Spears, tudo para mim. Que tudo inspirou mim. o nome... Da personagem. Da per Exato, é verdade. Eu não tinha lembrado disso, mas é. Gente, é, eu cresci com Britney. Eu, eu ia naquele, naquelas lojinhas que vendia, sabe? Tipo, 10 CD por 3, 3, uhum. por 10, 3 por 10. 3 por 10 comprava, que não tinha também muito dinheiro. comprava 3 por 10. E aí, nossa, com videoclipes da Britney Spears. Juntava eu e o meu amigo, né duas crianças viadas dentro de casa e coreografando e tal, que segundo o Rafa não dança. <laughs> é, e, e era isso, era a Britney. Foi tudo. Ganha mais um carisma. É. é. Ai, gente, mas eu adoro a Britney. Eu queria muito ter ido no show dela lá em Las Vegas, né? Mas agora Sim, não faz mais. ela saiu, é. Foi mas daqui triste. a pouco ela volta. Daqui a pouco ela Sei volta. Lá. Ah, acho, acho que volta. Ainda Nossa. mais agora que ela tá dona da carreira dela. Mas agora eu já não tá na idade, né, de fazer é. shows e tal. Ah, mas, Ai, mas tanta tá gente. Que... Eu com 26 não faria um show, você faria um show com 26, com Ah, amor, eu não faria nem com 15, né? Que eu sempre fui uma senhora. Porque olha, se você não dança, a Gabi não canta. Não, o Rafa não. É o Rafa ele Não, né? ele é perfeito, você é, reparou? Ele nossa. canta, ele dança, ele é tô adorando. esplêndido. Tô adorando pra quem não joga videogame, não, não faz um esporte, não faz um nada, tá aqui julgando. Não, ele tá muito no hype, eu não eu tô, tô entendendo. Você tá benzaço. Canta aí pra gente. Ai, gente, é muito bom. Vamos lá, dá uma palinha pra gente. Posta é, o teu valor, vamos lá. É, vai, fica. Não, jogando. que tal tá com lá uma... Não, tá com autoestima, agora. Ai, né? é. tá que tá, tá! Tá bem, a terapia é. em dia, que tá é. bem zaço. Ele, ele pinta e borda, ele acontece. Ah. É, ele dança, canta. Parabéns, é. confiança. <risos> <risos> nota, nota 10 na confiança, nota. porque realmente. Nota 12. Você viu mano. que eu tava quieta, eu tava nem falando da minha vida, né? Só joguei que eu era uma senhora. E aí, do nada, ele tá ofenetava, cara. Né? Não, mas é isso, é isso. gente. É nesse gente. clima de paz que a gente vai. É, encerra, mas eu também não danço, que eu falei aqui. Não canto e não jogo. Mas você é dono do dia, então tá ótimo. Olá. Beijo, a gente acaba por aqui. É sobre isso. isso, né? É sobre isso, é sobre ter condições. É sobre ter condições. Mas é isso, foi, foi ótimo o papo. Então, é. agora o que a gente pode esperar de você é. Acabou de sair então os seus skins no. É, o Drake of Legends, compra lá nos meus stories, quem joga LOLzinho. Isso. As 15 Star Guardians. Isso. Pode esperar meu OnlyFans, que vai sair até o final do ano. Vem até o final logo do aí. ano, Eu vem vem falando aí. assim, eu acho que é verdade, Nossa, é, né. É eu. Né? eu, eu, eu brincadeira, por... brincadeira. Eu, quando você começou, eu falei assim, gente, será que é real? Eu nunca vi. Isso aqui, pra sair na Rainha Matos, é um dois, você tá é, ligado, né. É, você sabe, ah, né. Tá, tá, tá. A, A rainha... Souza vai fazer o OnlyFans até o final do ano. É. A Rainha vai pra casa agora, sábado. Não tem problema, eu até falo pra ela, não tem problema. Amiga, grava aí eu falando. Vê essa posição aqui, vê se <laughs> eu não favorece. Eu faço, não tem problema não. Muito bom. Minha amiga Amém. maravilhosa. Mas é isso, a gente pode esperar e... eu muito na quadra, né, barbarizando. Eu espero que meu time chegue aí nas finais de muitos campeonatos, que a gente participar. Que não, meu time não termine, né? Não seja campeão da preguiças e termine no ano seguinte. E é isso, gente. Me encontrem no Facebook Game, né? No meu, ah. Que eu vou estar live todo dia hoje, não tem live que eu à tarde em casa. Mas amanhã eu também live na parte da tarde e tá tal, arrasando. E Ai. perguntaram aqui se você pensa em voltar para a seleção também, jogar na seleção novamente, se te chamarem. Não. Não? Não, tô de boa. Obrigada. Entendi. <laughs> tô então de é boa, isso. obrigada. Obrigada demais. Eu, eu amei. que agradeço. É, só, só falar, gente, que eu, eu assisti o último vídeo que vocês postaram Depois das 11. Eu oh. achei a coisa mais incrível do mundo. Eu acompanhava desde 2018, de verdade, eu fiquei muito… Amost... Ai, eu não amor. gosto de despedida, não gosto de despedida. Então assisti só metade do vídeo. Sério? Sério, porque eu não gosto dessa vibe. Mas eu acho histórico, incrível o que vocês fizeram, Ai, de verdade. Foi muito legal. Quero um dia conhecer a Thalita. Ela é maravilhosa. Prazer que conhecer vocês, né. O Rafa já conhecia você, gente, de verdade. Ai, parabéns por tudo, por toda a história. Obrigada! De verdade, é, que demais. Te agradeço muito, você viu que eu não parei de chorar um segundo, né. Aham! Uhum. É. E eu não fico Ai. bonita chorando, né? Obrigada! Vamos encerrar, vamos bom, encerrar, obrigada vamos encerrar, a todo mundo. encerrar pra não constranger ninguém. <laughs> Te agradeço é. demais, é, bom Obrigada por eu também fico Rafa. medonho, né? O, o Léo Não, mas você segurou bem. O Léo aqui, ele fala assim: Rafa, se chorar, não faz aquela cara feia. Não sei como é que faz. Como é, que faz? É. Como é que chora bonito? Eu queria é, um curso, eu queria um workshop. Mas aí tem gente que é belíssima que qualquer coisa né, fica incrível. Exato. Pode Você chor... estregar bosta na cara que vai estar tá lindo. Entendeu? Você chorando fica bem, fica... Eu não choro, uma... né? Eu sou gostosa. Ah, gostoso, não chora. Tem isso, no... tem essas Leonie duas categorias, né? Gostosa não chora, não. Sensível ou gostosa. Só tem essas duas é, possibilidades. exatamente. É... exatamente. É... Ou gostosa, As duas não dá. É, exato. É eu sou sensível. <laughs> por isso que eu tô andando aí no crossfit. Rafinha, ah, obrigada demais. por tudo. Obrigado, adorei esse horário. Vocês gostaram desse horário, é, gente? Gostaram? pra gente. Há Falou, uma dúvida que a gente tava aqui no começo. 18 horas, é boa tarde ou boa noite? Isso. Eu acho que é boa noite. Acho não, tenho certeza que é boa noite. Não, porque os dois falaram que eu ia ser cancelada se eu falasse que 18 horas é boa tarde. Gente, é que não, não tem como. De tanta a... merda que eu já falei na internet, eu ia ser cancelada por isso, será? <laughs> Mas é que assim, a gente chegou até o final, que já não é nem mais 18, é 19. Bom, eu vou falar boa tarde. É, Mas boa, é boa noite. Tarde. É boa noite. Boa noite, 19 é boa noite. Boa noite pra você aí de casa, tá bom? Bom, boa noite pra vocês. A gente fica vocês. por aqui. Tá bom. E agora... Agora tem um VT com os melhores momentos do Dia Diacast. Tu então acredita que a gente sai do ar, mas a gente não é, sai do ar? É, e a galera a gente aí com os melhores momentos do Diacast. É uma coisa impressionante. Se você ainda não segue a gente aqui, por favor, faça isso. Porque tenho várias entrevistas muito maravilhosas. Já ativa o sininho também. E é isso, até semana que vem. Beijo grande, tchau! É isso, tchau!